Está entrando no ar, programa Flávio Azevedo. Entrevistas, as principais notícias de Rio Bonito e região. E a sua participação. Programa Flávio Azevedo. Muito boa tarde, minha amiga, boa tarde, meu amigo, boa tarde, meus amigos ligados na Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense. Grande abraço para você, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, seja muito bem-vindo. Chegando para você, programa Flávio Azevedo, nesse dia 15 de novembro de 2019. É, minha gente, 15 de novembro, feriado, dia da proclamação da República e dia também dia do joalheiro hoje. Dia do joalheiro. Um abraço aos amigos que estão aí nos acompanhando em áudio e vídeo nessa oportunidade. Muito obrigado pelo carinho de todos que estão aí ligados na nossa programação. Eu gosto sempre de destacar para você, minha gente, destacar aí para você que está sempre nos acompanhando, né? Que você pode prestigiar o nosso programa em áudio e vídeo, né? Em áudio e vídeo, minha gente, porque em áudio aqui pela Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense, em vídeo pela nossa fanpage, né? As imagens do programa Flávio Azevedo são geradas pela minha fanpage, pela página do jornalista Flávio Azevedo no Facebook, e a gente compartilha aí o nosso programa, compartilha aí as imagens geradas pelo nosso fanpage na fanpage da Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense, né? Você pode acessar digitando arroba Rádio Jornal 1340 lá no navegador aí do Facebook, você procura lá que vai conseguir encontrar a nossa fanpage. Você também consegue acompanhar o nosso programa aí pela fanpage do Jornal O Tempo, né? O Jornal O Tempo, que a gente comanda em Rio Bonito, né? Você consegue também as nossas imagens lá pelo Jornal O Tempo. Você consegue também acessar nossas imagens pelo nosso canal parceiro aqui, o Com Leste Notícias, né? Um abraço aí para a rapaziada do Com Leste Notícias. Muito obrigado pela companhia, né? E pela parceria. E você vai, então, se inteirando, ficando sabendo aí das nossas notícias. E lembrando ainda que, posteriormente, o nosso programa chega para você lá no... Chega para você também no YouTube. Nosso canal no YouTube, aliás, o canal do Jornal O Tempo, né? As imagens que nós vemos aqui, nós reproduzimos para você no nosso canal no YouTube, né? E muito obrigado aos amigos aí sempre nos prestigiando. Aliás, o nosso start aí que eu estou distribuindo, né? Tem aqui um probleminha que está indo o grama, né? O P ficou de fora na hora de fazer ali o Ctrl C para buscar o link, né, para distribuir para os amigos que estão sempre nos acompanhando. A gente vai corrigindo aqui, vamos corrigindo aqui devagarinho, né? O programa Flávio Azevedo chegando para você que está ligado aí na nossa programação. Verônica Azevedo Silva, muito boa tarde para você, já passando aqui no nosso programa. A minha amiga Verônica é esposa do grande Wanderson Tomás, lá de Tanguá, comandante aí da Ordem dos Músicos do Brasil, aqui em Tanguá, e nós temos o prazer, inclusive, lá no canal, para você, meu amigo, que é de Tanguá e da região, preste atenção, o Palco MP3, é o nome do programa que fazemos na internet, pelo canal Com Leste Notícias, sobre música, cultura, né, e tal. Já fizemos o segundo programa, sempre às segundas-feiras, às 19h30, o meu amigo Wanderson Tomás recebe um convidado da área musical, da área cultural. Todas as segundas-feiras, às 19h30, você pode acompanhar aí o nosso,
o nosso programa. Então, fica ligado, né? Um abraço aí para a rapaziada que está sempre nos prestigiando, né? E a Verônica é a esposa do Wanderson, está aqui passando, deixando seu boa tarde aqui, acompanhando a nossa programação. E muitos amigos que já vão aqui passando, deixando seu comentário. Minha gente, a nossa pauta principal aqui hoje no programa Flávio Azevedo é a saúde de Rio Bonito. E ontem, na Câmara Municipal de Vereadores, nós tivemos lá algumas declarações fortes e interessantes de dois vereadores, né? Eu queria destacar aqui para você que está ligado aí no nosso programa Flávio Azevedo a fala dos vereadores Edilon de Souza Ferreira e do vereador Xeroca, né? O Fabiano Cardoso. Os dois comentaram ontem na possibilidade de se abrir uma CPI para se investigar irregularidades que estariam acontecendo aí na Secretaria de Saúde de Rio Bonito, né? Não sei se a CPI sai do papel, né? Se fosse eu vereador, eu estaria votando para botarmos o prefeito Pangaré para fora, né? Mas aí a rapaziada está pensando aí em começar por uma CPI, né? Então, e eu quero reproduzir para você que está ligado aí no nosso programa Flávio Azevedo. Boa tarde aqui para o Paulo César, boa tarde aqui para o Carlos André. Abraço, meu amigo Carlos André, obrigado aí pelo carinho da sua audiência também, né? Então nós vamos aqui reproduzir para você que está ligado no nosso programa. Já vamos começar tratando desse assunto, né? E reproduzir para os amigos aí ligados na nossa programação o áudio, né? Onde os vereadores tratam dessa questão, comentam esse assunto. Deixa eu só colocar aqui na ponta da agulha, só colocar aqui na ponta da agulha as declarações, né, que foram feitas pelos vereadores ontem na Câmara Municipal, na sessão legislativa aqui de Rio Bonito, né? Vamos aqui, minha gente, rapidinho, deixa eu só pontuar aqui as declarações aí dos vereadores, né? Para você que está aí acompanhando o nosso programa Flávio Azevedo, né? Já está no ponto aqui. E foram algumas críticas feitas à Secretaria de Saúde e o vereador Dilon de Boa Esperança fazendo essa sugestão de abertura de uma CPI. Tem até a história de uma pedalada, né, gente? De uma grana da UPA, lá em 2017, que foi mal utilizada aí pelo poder público. Lembrando que uma pedalada já tirou uma presidente da República, né? E por que não tiraria um prefeito? Só se o poder legislativo realmente não tiver aí sangue na guelra, digamos assim. Mas vamos acompanhar aí a fala dos vereadores sobre essa questão aí da saúde, né? Vamos acompanhar a fala deles ontem na sessão legislativa aqui de Rio Bonito. Vamos acompanhar aí, vamos lá. Senhor presidente Novos Pais, vereador, ei, não pode ser legal, é ilegal. Não tem outra história. É que a secretária também está tão perdida que não sabe nem o que ela está fazendo. Aí a gente recebe no nosso telefone que nós temos vários fiscalizadores hoje no município, pessoas que se preocupam com a outra, que se preocupam com o andamento do município, sobre o centro do coração, sem energia. Foram fazer exame, eletrocardiograma, outros exames para fazer para a operação, e chega na hora, não tem energia. Novembro azul, mas já vai acabar já já. Tinha um outubro rosa, as mamografias já tá difícil de fazer. É um novembro azul, daqui a pouco vai ser um dezembro negro, pelo que caminha aí, que a gente vê pelos corredores da prefeitura aí, vai ser uma situação muito complicada. Então, vereador Reis, pedindo para poder entregar esse imposto aí. E até falando assim, se vocês não entregassem, não tem pagamento, que está se desbuçando. O 13º, Vossa Excelência também soube disso, o 13º dos servidores em cima do concílio, pega um final de ano, a população com dificuldade, com tudo muito difícil para o município,
Aí acha que o Muniz vai pegar o dinheiro e vai lá encarar aquela fila para poder pagar, para poder salvar a prefeitura. Por que que não deixou de fazer a obra da calçada? Da escadaria? Por quê? Por que que não deixou de fazer a grande festa que foi na cidade de Maio? Por quê? Por que que não cancela a licitação do Natal Bonito, presidente? Por quê? Para pagar a população, os servidores públicos. Infelizmente, a gente nunca consegue trazer algo de bom no plenário dessa casa. Nós estamos aqui, acho que uns 3 ou 4 meses, todos os vereadores fazendo os mesmos questionamentos. Mas sobre a saúde, hoje recebemos mais uma das denúncias dos nossos fiscalizadores amigos. Eu acho que já passou da hora, vereador Fabiano, vereador Rafael, vereador Cláudio, vereadora Marlene, vereador Humberto, vereador Reis, vereador Humberto Belges, da gente abrir uma CPI na nossa saúde, pedir, se for possível, presidente, pedir até o afastamento da secretária para a gente poder averiguar algo que está acontecendo na saúde, porque não é mentira, porque a gente tem, eu sei que Vossa Excelência aí, a maioria tem o que eu tenho aqui, e é coisa grave. Com certeza, vereador. Vereador Gilão, você está coberto de razão. Você pode contar comigo aí. Está um descaso à saúde. Vem acontecendo cada coisa aqui impressionante que a gente vem recebendo no nosso telefone aqui sobre a secretária de saúde. Não vem me agradando. Se a gente é fiscalizador, a gente tem que tomar atitude. Pode contar comigo aí para abrir essa CPI contra a secretária de saúde aí, porque a gente está aqui para trabalhar pelo povo. É só. Muito obrigado, vereador. Nós iremos sentar. É para a semana, para a gente ver qual é a forma melhor que temos que fazer. Nós temos denúncias de várias irregularidades. Engraçado que está aí os professores aí com suas horas extras, né? Atrasada, os auxílios doença. Parece, a gente não tem certeza, que podem receber amanhã. Não é uma fala afirmativa, eu tenho as minhas dúvidas. Mas os cargos comissionados... Amanhã é feriado aí. A notícia que a gente teve é que isso é amanhã é feriado. Muito obrigado por vocês terem lembrado. Parecem que aí a gente vê as dificuldades dos nossos servidores públicos, mas aí vocês abrem a tribuna, está tendo nomeação de cargos comissionados direto, de pessoas ligadas ao governo. Deve ser pré-campanha já, nomeando mãe, nomeando prima, nomeando irmã, em setores estratégicos, e não tem dinheiro para pagar os professores que estão nas salas de aulas. Temos também aí, foi muito bom ser lembrado, presidente, na casa, a pedalada na saúde, nós temos aí também o auditor dando sugestão sobre o Imprevip. Então, eu acho que essa casa, eu tenho certeza que o presidente está se mobilizando para essa casa fazer de melhor forma possível o papel que essa casa foi eleita para poder fazer. Muito obrigado, presidente. Continua liberada a palavra. Não havendo mais vereador que queira fazer uso da palavra. Beleza, minha gente. Então, está aí as declarações de ontem da Câmara de Vereadores de Rio Bonito, né? Um trechinho aqui da sessão, onde os vereadores Edilon de Souza Ferreira e Fabiano Cardoso, o Fabiano Xeroca, trouxeram a pauta, né, a possibilidade, a discussão de se abrir uma CPI para investigar, averiguar situações aí que estão acontecendo no município, na pasta da saúde, né? Muita queixa, muita reclamação. Ontem, aqui no nosso programa, nós havíamos comentado sobre essa questão, né? Alguém deve ter ouvido aí, encaminhado para o vereador, né? Nós havíamos comentado aqui essa questão, deixa eu até reproduzir aqui para os amigos que estão aí ligados no programa Flávio Azevedo, qual foi até o texto que eu produzi falando sobre essa situação da falta de energia lá no Centro de Saúde do Coração, né? Durante o programa Flávio Azevedo dessa quinta-feira, uma ouvinte entra em contato para informar que o Centro de Saúde do Coração, setor de referência da Secretaria Municipal de Saúde de Rio Bonito, está desde ontem sem energia. Isso foi quinta-feira, ontem, que eu escrevi e trouxe a notícia. Ou seja, então a falta de energia era desde quarta-feira.
segundo a nossa ouvinte, o vizinho dela, um senhor de 84 anos, por conta da falta de energia, acabou ficando sem fazer um eletrocardiograma. O exame era pré-operatório para uma cirurgia de catarata que pode ser adiada por conta desse contratempo. Era só o que me faltava, né? E aí eu fiz aqui até uma brincadeira, logicamente, né? Foi curto-circuito na rede do centro de saúde do coração ou cortaram o fornecimento por falta de pagamento, né? Até escrevi aqui falta de energia, mas na verdade é falta de pagamento. Seja uma coisa ou outra, trata-se de um absurdo. Então, essa informação chegou aqui no nosso programa ontem, né? Essa questão da falta de energia lá no Centro de Saúde do Coração, e o vereador também fez a referência aí. Mas nós temos recebido, minha gente, uma série de queixas, de reclamações. Dias atrás nós abordamos aqui, postei também no nosso Facebook, na nossa página, a fila do Loyola, né? Queixas de falta de medicamentos, uma série de situações aí. E essas questões, minha gente, de repente você está ouvindo aí o nosso programa, vai dizer, não, mas acontece que o vereador Dilon, né, tem aquele pessoal que passa pano nos desmandos aí do governo municipal, e fala assim, não, mas o vereador Dilon é contra. O vereador Dilon é contra. Bom, já que alguém pode pensar dessa maneira, eu vou reproduzir aqui, então, para os amigos que estão ligados no nosso programa, Flávio Azevedo, né, uma fala importante da vereadora Marlene Carvalho na última terça-feira. Vereadora Marlene, sabidamente, é da base do governo, né, e fez uma indicação na última terça-feira sobre a questão da saúde, pedindo melhorias, inclusive, para a localidade da Viçosa, né? Para a localidade da Viçosa. Então, vamos aqui acompanhar o que disse a vereadora Marlene em sua indicação, né? Vamos ver se é esse trecho aqui. Eu tenho duas falas aqui da vereadora que eu preparei, mas eu acho que é esse aqui. Vamos ouvir o que disse a vereadora Marlene, que é do governo, fazendo aqui uma indicação, fazendo um pedido, né? A gente vai mostrar aqui para você que está ligado aí no nosso programa Flávio Azevedo. Espera aí, minha gente, vou fazer o seguinte, me permitam aqui ir na certeza, né? Solicito ao primeiro secretário, faça leitura do expediente recebido. O áudio errado, né, para os amigos que estão aí acompanhando o nosso programa Flávio Azevedo, para a gente não colocar o áudio errado, vamos aqui ver então o áudio da vereadora Marlene Carvalho, fazendo até uma indicação, diga-se de passagem, muito pertinente, né? Aliás, eu vou até aproveitar a oportunidade e reproduzir também um áudio do vereador Cláudio Fonseca de Moraes, o Claudinho do Bumbo Lanches, né? Que fez também aí um conjunto, alguns pedidos relacionados à iluminação pública. E depois vem o pedido da vereadora Marlene Carvalho. Vamos acompanhar aqui. Os dois vereadores são da base governista, ou seja, tem vereador da base governista que consegue não ser puxa-saco e passador de pano, e consegue ver os problemas da administração e, inclusive, fazem indicações para que esses problemas se resolvam. Vamos acompanhar, então, a fala desses dois vereadores aí da base governista fazendo pedidos de melhorias, né? E o que me chama mais atenção é o da vereadora Marlene, que ela fala também da questão da saúde. Vamos acompanhar aqui a fala dos vereadores. Vamos lá, minha gente, vamos acompanhar aqui, vamos lá. Senhores vereadores, para indicações e outros requerimentos de interesse da municipalidade, com a palavra o vereador Cláudio Fonseca de Moraes. Senhor presidente, nobres pares. Indicação. O vereador que subscreve, usando as suas atribuições legais e regimentais, apresenta ao doutor plenário indicação no sentido que seja encaminhado ao excelentíssimo prefeito municipal, solicitando providência em seguinte. Reparo da iluminação pública na Jacuba, principalmente no loteamento alto da Jacuba. O loteamento, presidente, conta todo no escuro. Nós começamos agora
as trocas de lâmpada, mas não chegou lá prioridade nesse local que está muito perigoso. Plenário Zé de Miranda, 12 de novembro de 2019, vereador Cláudio Fonseca de Moraes. É só, presidente. Continua liberada a palavra, com a palavra a vereadora Marlene Carvalho da Silva Pereira. Seletista, senhor presidente, seletista, senhores vereadores, tem mais boa noite. Vereadora, indicação. Vereadora que se subscreve usando as atribuições legais e regimentais, apresenta o doutor plenário a indicação. Melhoria em todo o bairro da Viçosa. Saneamento básico, iluminação pública, assim como posto de saúde, faltando medicamento para pacientes hipertensos e diabéticos. Essa indicação é necessária diante de vários problemas no bairro, terá contribuição para a qualidade de vida dos mesmos. Plenário Zé de Miranda, 24 de outubro, 12 de novembro de 2019. É só, presidente. Beleza, minha gente. Então, tá aí as, então está aí, estão aí as declarações do vereador Cláudio Fonseca de Moraes, da vereadora Marlene. Veja o que a vereadora Marlene falou. Melhoria para todo o bairro Viçosa, pavimentação ali, melhorias, limpeza, né? Então, iluminação pública, que também foi o mesmo pedido do vereador Cláudio Fonseca de Moraes, né? E posto de saúde, com falta de medicamentos para pacientes hipertensos e diabéticos. Olha aí um problema, mais um problema da questão da saúde, né? Que a vereadora vem trazendo. E a história da iluminação pública, que os puxa-sacos e passadores de pano dizem que é invenção nossa, que a gente está a fim de pegar no pé. Ah, não é assim, não. Não é assim, não, minha gente. Estão aí os vereadores do governo, é importante acrescentar isso, vereadores do governo, pedindo as melhorias necessárias para o município de Rio Bonito. Então, meus amigos, prezados puxa-sacos. Leva mal não, né, cara? Leva mal não, né? Defende outra situação aí. Né? Defende outra coisa. Não aquilo que não está acontecendo, aquilo que está ocorrendo de maneira equivocada. Né? Aliás, falando em iluminação pública, antes de eu entrar na iluminação pública, vamos tratar aqui, então, só mais um parênteses aqui sobre a questão da CPI. Eu vou ficar acompanhando de camarote, né? E na expectativa de que essa CPI seja realmente aberta, né? Que os vereadores levem adiante essa história da CPI. Mas o meu voto aqui, do Flávio Azevedo, é que vocês afastem o prefeito logo de vez, porque quando você tem secretário fazendo cagada, né? Tem secretário fazendo bobagem, qualquer governo, secretário estadual, secretário municipal, ministro do governo federal, se tem gente fazendo bobagem, é porque o chefe do executivo, o prefeito, o governador, o presidente, nomeou o cara. E é ele que tem que dar jeito nisso. Como? Exonerando, tira, bota para fora. Né? E aí, minha gente, se o chefe do executivo não toma providências diante dos desmandos que vão acontecendo, é papel do Poder Legislativo pedir afastar o prefeito para investigar, afastar o governador, para investigar, afastar o presidente, para investigar, para apurar fatos que deveriam estar sendo feitos na administração pública. Não me venham para cá com esse papo de que, não, Rio Bonito é uma cidade pequena, onde todo mundo se conhece, onde todo mundo é parente. Não, quando você afasta um prefeito, é uma coisa muito traumática. Minha gente, traumática é você ser governado por um pangaré. Isso que é traumático. Traumáticos são aposentados e pensionistas sem receber os seus caraminguais já há algum tempo. Traumático é o pessoal, o servidor municipal da Prefeitura de Rio Bonito, que acaba sendo afastado do seu trabalho porque fez uma cirurgia, porque passou por um procedimento, porque precisa ficar, como diz o termo popular, precisa ficar encostado sem trabalhar para recuperar alguma questão na saúde, etc. e tal, e não recebe porque a prefeitura não está pagando o auxílio doença. Isso é constrangedor. Isso sim traz problema para o nosso município. Isso sim acaba sendo uma questão traumática.
Isso é traumático. Traumático é o professor fazer hora extra, contando com aquela grana. Né? O cara chega em casa e fala: esse mês nós vamos aqui trocar a cama do menino aqui, comprar um guarda-roupa novo, né? Vamos fazer aqui uma melhoria, dar uma pintura na sala, porque estou fazendo uma hora extra lá no trabalho. Vai entrar um caraminguá mais, vamos comprar as tintas aqui, vamos pintar aqui o quarto das crianças. Não, vamos dar um trato aqui na garagem. Não, vamos fazer o muro que está faltando. Vamos comprar, ou vamos fazer coisa nenhuma. Mas se o sujeito está fazendo hora extra, ele tem o direito de receber suas horas extras. Isso é traumático, quando o sujeito trabalha e não recebe as horas extras trabalhadas. Traumático é o professor contratado da Prefeitura de Rio Bonito, que fica aí com 2 meses de salário atrasados. E aí o cara vai na Câmara Municipal reclamar com os vereadores para que eles possam fazer aí algum tipo de intervenção, manda um recado para mim, né? Flávio, escreve alguma coisa sobre o assunto. Isso é traumático, minha gente. Esse tipo de constrangimento é traumático. Traumático é a pessoa ir ao posto de saúde e não ter medicamento. Traumático é a pessoa precisar de um exame na rede municipal e não tem. Isso é traumático. Agora, afastar prefeito que não está conseguindo gerenciar a cidade, isso não é traumático coisa nenhuma. Isso é providência que precisa ser tomada. E, por favor, ignorem passadores de pano, puxa-sacos e babacas em geral, que não vamos fazer isso, porque... E aí você fica sofrendo 4 anos. Minha gente, se você por acaso tem, a síndrome da mulher de malandro, aí é com você, comigo não. Comigo não. Destacar isso aqui para os amigos que estão aí acompanhando o nosso programa Flávio Azevedo. Aliás, quero aproveitar aqui para mandar um alô e um abraço para aqueles que estão aí ligados na nossa programação, acompanhando aí o nosso programa, né? Deixa eu ver quem são aqui os nossos amigos aí que estão prestigiando o nosso programa Flávio Azevedo. Botei o telefone aqui do lado, até esqueci de olhar aqui o retorno. Um abraço, uma boa tarde aqui para o Elton Moura. Um abraço, uma boa tarde para Marciele Santana, lá na Mangueira do Rio do Ouro, né? Você está enganada, Marciele. Você está enganada. Marciele está dizendo aqui que sobre a Mangueira do Rio do Ouro ninguém fala nada. Você está enganada. Semana passada, eu vi o vereador Rafael do Rio do Ouro, inclusive, que é vizinho aí de vocês, fazendo lá um pleito, né? Que é preciso acompanhar um pouco mais de perto. A Câmara Municipal de Rio Bonito tem um Facebook, que eles transmitem as sessões da Câmara, né? Transmitem as sessões da Câmara, tem lá uma série de inserções com os pedidos, indicações dos vereadores, tem que acompanhar lá, né? Tem que acompanhar lá também. A Mangueira e outros bairros da cidade são sempre mencionados, sim. Se você quiser me dizer que o vereador poderia ser mais incisivo, brigar um pouco mais pelo bairro, beleza, concordo contigo, eu também acho. Mas falar, comentar os problemas das localidades constantemente estão sendo comentados, inclusive a Mangueira do Rio do Ouro. Boa tarde aqui para Marilene Pereira, boa tarde aqui para Dineia Muniz, né? Minha amiga Sheila Santos, que vai passando por aqui, deixando aqui o seu comentário, o seu abraço. Meus amigos, me permitam, por favor, ir no intervalinho comercial, né? É importante. E a gente volta para seguir tratando dos assuntos. Na sequência, eu volto aí trazendo fatos novos sobre iluminação pública. E você, meu amigo da Mangueira, da Serra do Sambê, da Praça Cruzeiro, do Buqueirão, do Parque Andréia, da Praça Belopes, de Braçanã, de parque qualquer coisa, do centro da cidade, né? Não sinta-se desprestigiado, você do Bosque Clube e todos os bairros de Rio Bonito. Não sinta-se desprestigiado porque a sua rua está no escuro. Não é só você que está no escuro. A cidade toda está no escuro. O município todo, todos os bairros, com exceção de algumas ruas do centro, onde foi feita aí uma troca de lâmpadas, né, e tal, porque o centro
geralmente ele recebe uma maior atenção. Assim como o governo estadual se preocupa muito com a cidade do Rio de Janeiro e a Zona Sul, onde os turistas vão passear, e esquecem nós que estamos no interior, geralmente acontece isso também com a prefeitura. As cidades, os bairros mais próximos ao centro são atendidos com a maior frequência do que aqueles que são mais distantes, né? Mas esse é um problema que nós precisamos nos organizar para enfrentar isso através de associação de moradores, né? Na hora de votar para vereador, votarmos em vereadores que, já que você acha que o vereador está falhando na representatividade, que tenha um papel de maior representatividade, que tenha uma fala mais firme para defender o seu bairro. Mas o problema é que chega na época da eleição, a pessoa, em vez de buscar o vereador que pode falar, lutar, né, enfrentar os problemas, a maior parte do eleitorado, a grande maioria, prefere trocar o voto por combustível, prefere trocar o voto por 50, 100 reais, negociar aí por cesta básica, ajuda que deram lá para a minha igreja, ajuda que deram para o meu time de futebol, e aí esquece a indignação, esquece que precisa se fazer uma mudança, e depois da eleição, quando começa um novo mandato, lá vamos ficar choramingando 4 anos, é isso que acontece há bastante tempo aqui na nossa querida Rio Bonito e em outros municípios também, porque isso é uma doença aí que atinge o brasileiro. Me permitam, meus amigos, Angélica da Conceição, boa tarde para você também. Me permitam, então, ir no intervalinho comercial, pessoal, e volto já aqui com o nosso programa Flávio Azevedo para a gente abordar um pouquinho mais a questão da iluminação pública, que nós já falamos ontem, mas vamos trazer aqui fatos novos, uma vez que na Câmara Municipal ontem os vereadores comentaram lá por que a licitação para contratar a empresa que prestaria o serviço acabou dando burro com 30 lá e foi adiada, né? Foi adiada a licitação. Mas deixa eu ir no intervalinho comercial e volto para a gente tratar desse assunto aí aqui no nosso programa Flávio Azevedo. Vamos lá, minha gente, vamos em frente. Conceito em beleza e saúde, confiança dos clientes e compromisso de usar apenas produtos originais. Essas são algumas das características que fazem a farmácia de manipulação Natural da Terra liderar o setor na região. Para sua facilidade, você pode fazer o seu pedido por WhatsApp, DDD 21 e o telefone 97990-9353. Fotografe a receita, envie pelo WhatsApp e receba seu medicamento em domicílio e em toda a região, em todo o Brasil. Em Rio Bonito, a Natural da Terra está localizada na Avenida Castelo Branco, número 66, loja 103, no Comercial Center Rio Bonito, em frente ao Banco Itaú. Telefone 2734-2883. Já em Itaboraí, a Natural da Terra está localizada na Rua Fidelis Alves, número 44, ao lado da Caixa Econômica Federal. Telefone 2635-3190. Venha para o Terifrutas você também. Legumes, hortaliças e frutas sempre fresquinhas e da melhor procedência. Laticínios, mercearia e muito mais. Terifrutas de Rio Bonito. Preço com qualidade. Corre pra cá. Terifrutas de Rio Bonito. Rua 15 de novembro, 226 a 228, no centro da cidade. Cravado na Serra do Sambê, em 6 alqueires de Mata Atlântica Preservada, o Instituto Flor do Amanhecer oferece atividades de recuperação e regenerativa. Spa terapêutico, psicoterapia, ionização, fisioterapia, biorressonância, banhos terapêuticos, cromoterapia, massagem terapêutica, drenagem linfática, diagnóstico pela íris, terapias Ayurveda, auriculoterapia, medicina chinesa, homeopatia, meditação, quiliangrafia, cursos de Enneagrama, Constelação Familiar e Autoscopia. Tudo isso e muito mais você encontra no Instituto Flor do Amanhecer. Natureza exuberante, cachoeira, água potável, produtos orgânicos e livres de agrotóxicos, chalés, área de camping. O Instituto Flor do Amanhecer também tem para você. Localizado na Rua Nilda Rangel de Carvalho, número 700, na Bela Vista, em Rio Bonito, o local é excelente para receber grupos, igrejas e empresas. Agende uma visita pelo telefone 3634-7766. Instituto Flor do Amanhecer.
Meu nome é Rafael e meu pai foi morto na porta de casa. Fui condenado a viver com a dor de ver o assassino andando pelas ruas. Quando a lei não é rigorosa, quem é punida é a vítima. É por isso que o governo federal está propondo medidas que garantam que o criminoso cumpra sua pena logo após a condenação pelo tribunal do júri. É hora de ter um sistema mais ágil para combater os crimes violentos, o crime organizado e a corrupção. Pacote anticrime. A lei tem que estar acima da impunidade. Bom dia. Foi aqui que pediram o gás? Foi. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Em Rio Bonito, entrega de gás rápida e eficiente é com a Baeta Gás. Por lá, a prioridade é o bom atendimento e a satisfação do cliente. Ligue 3634-1048, 998-720267 e 969-10-5902. Veja a diferença. Ligue e torne-se cliente da melhor. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Ligou, pediu, entregou. Baeta Gás. Na Praça Doutor Astério Alves de Mendonça, no centro de Rio Bonito, o trailer do Amarelinho oferece os melhores caldos da cidade. Por lá, o cliente também encontra hambúrguer, misto quente, refrigerantes e o tradicional suco da fruta. Pela égua, vaca atolada, caldo verde, mocotó, angu baiana, estrogonofe, dobradinha, são alguns dos caldos mais pedidos da casa. O cardápio da Amarelinho também oferece guando, caldo de alho poró, inhame com camarão, aipim com carne seca e o tradicional bom atendimento. Sabor e qualidade são marcas do trailer do Amarelinho. Por ano, são diagnosticados 69 mil novos casos de câncer de próstata. Descoberta precocemente, a doença tem 90% de chance de cura. Ajude a mudar essa estatística. Compartilhe a informação de que cuidar da saúde também é coisa de homem. Mês Mundial de Combate ao Câncer de Próstata. Novembro Azul. Conforto, confiança, qualidade e atendimento diferenciado é o que você precisa e encontra na Clínica Vivermed. Profissionais especializados: dentistas, alergista, imunologista, angiologista, cardiologista, clínica médica, nutricionista, dermatologista, pediatra, neurologista, psiquiatra, oncologista, ortopedista, otorrinolaringologista, psicanálise, psicologia, psiquiatra e muito mais. Equipamentos de ponta. Vivermed é viver com saúde e a certeza de preços muito especiais para pacientes particulares e associados ao Plano Assistencial Viva. Agende um horário, 2734-0613 e 2734-0861. A Vivermed está localizada na rua João Carmo, 206, no centro de Rio Bonito, em frente ao Hospital das Vargas. Expediente de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas. Conheça e visite a Clínica Vivermed. Pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel, vá a uma imobiliária que transmita credibilidade e ofereça serviços de excelência. GEM Imóveis, sua imobiliária de confiança. Avaliação justa e precisa. Não perca tempo. Você encontra a GEM Imóveis na Rua da Conceição, número 93, no centro de Rio Bonito. Telefone 2734-1077. Vim pegar autógrafo e tirar foto. Não é todo dia que você encontra um super-herói no seu bairro. Ele não usa capa, não voa, não fica invisível, mas tem superpoderes.
O tio Bertoldo é um herói. Foi a tia Cristina que trabalha lá no Monúcleo quem me contou. Tio Bertoldo tá salvando um montão de gente com um poder super especial. Ele é doador de sangue. Você sabia que uma única doação pode salvar até 4 vidas? Incrível, né? E você sabia que muitas outras pessoas têm o mesmo poder e ainda não sabem disso? Quando crescer, também quero salvar vidas. Vou me tornar uma super doadora igual meu tio Bertoldo. Por enquanto, vou explicando para quem já é grande que eles também têm superpoderes. É só procurar o Hemonúcleo mais próximo. As informações sobre doação de sangue estão lá no site intertvrj.com.br. Eu no Mundo, uma campanha do Lona na Lua, Associação do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, InterTV. A tradicional farmácia Dois Irmãos agora é Drogarias Viva Mais. Localizada na rua Getúlio Vargas, número 130, no centro de Rio Bonito, em frente à Secretaria Municipal de Saúde. Nas Drogarias Viva Mais, você encontra medicamentos com os melhores preços. No setor de perfumaria e correlatos, as melhores opções estão sempre à sua disposição. Preços imbatíveis e a grande marca da casa. Excelência no atendimento. Visite a Drogarias Viva Mais. Telefone 2734-1656. Beleza, minha gente? Estamos de volta ao programa Flávio Azevedo, Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense. Vamos lá. Programa Flávio Azevedo. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Minha gente, deixa eu mandar aqui um abraço, minhas condolências e meus sentimentos aos meus amigos aí da família Oliveira, né, pela passagem da nossa amiga Sueli Oliveira. Irmã do Castilho, do Som, do Beto da Propaganda, né? Do Vanderlei, que também que trabalha lá no Hospital das Vargas. Eu trabalhei com a Sueli lá no Hospital das Vargas, no tempo que eu atuava na enfermagem. Era uma pessoa muito comprometida lá com o que fazia, né? Então, e eu fiquei sabendo agora, na hora do almoço, do falecimento da nossa amiga Sueli Oliveira, né? E será sepultado, o corpo está sendo velado na capela da funerária Santo Antônio, e daqui a pouco mais, às 16 horas, ocorre o sepultamento. Então, eu quero aqui de público, já escrevi na fanpage sobre isso, né? Na minha página aí do Flávio Azevedo, mas eu quero aqui aproveitar a oportunidade e deixar aqui por parte do programa Flávio Azevedo também meus cumprimentos e minhas condolências, né? Pela passagem aí da nossa amiga Sueli. E para a rapaziada que acompanha a gente aí pelo Facebook, pelas mídias sociais, eu estou disponibilizando uma foto aí da Sueli para quem não conheceu, para quem não está lembrando quem era, né? As pessoas que são mais próximos aí dos irmãos da Sueli, que eu conheço bem, é o Beto da Propaganda, o nosso amigo Castilho, que hoje comanda aquele aquela lanchonetezinha que tem ali em frente ao hospital, né? Mas que também tinha um carro de som antigamente, né? E também o Vanderlei, que é funcionário lá do hospital também, com quem eu trabalhei lá. Vanderlei trabalha, não sei se ainda está na atividade, Vanderlei, atuava na manutenção lá nos anos 90 e alguma coisa, quando eu trabalhava lá no hospital. Então, a família toda, os amigos, né? Meus sentimentos e uma perda aí para a gente de uma pessoa amiga, conhecida. Fica aqui esse nosso registro da perda da gloriosa Sueli Oliveira. Seguindo ainda aqui os nossos informes, alguém ontem tinha feito contato aqui com o nosso programa perguntando sobre a questão daquele assassinato que aconteceu lá na Prainha, né? Os amigos vão lembrar. Também disponibilizei no nosso canal no YouTube, e também disponibilizei aqui na fanpage a reportagem que foi ao ar pelo Balanço Geral, se não me engano, apresentado pelo Tino Júnior, né? E eu quero uma reportagem mais completa, inclusive com a entrevista do delegado. E o delegado confirma que o Sandro, que é o rapaz que foi assassinado, tomou uma facãozada no pescoço aí por marginais, que foram contratados pelo sogro dele. Olha que loucura, né? E namorada aí, a companheira do Santo, está grávida de 8 meses, e o mandante do crime
Eu já havia falado sobre isso aqui ontem, mas a reportagem que foi produzida aí pelo Balanço Geral da TV Record, ela está mais completa, inclusive com a entrevista do delegado. E antes de tratar de outro assunto aqui, eu havia prometido a você que ia falar da iluminação pública. Antes de tratar desse assunto, eu quero reproduzir para os amigos que estão aí nos acompanhando, né? E um abraço para a Neide Costa, que está aqui nos prestigiando. Me permitam, meus amigos, reproduzir para você essa reportagem, né? Desse assassinato que aconteceu no dia 6. Os amigos vão lembrar de uma foto, né, que foi muito divulgada aí pelos WhatsApps, né, de um rapaz, um corpo caído ali na estrada da Prainha, né, um rapaz branco, de camisa clara. Isso foi amplamente compartilhado aí pelos WhatsApps, essas fotos, né? E a polícia de Rio Bonito, que cuidou dessa investigação, porque o corpo foi encontrado numa área que era ainda território de Rio Bonito, conseguiu descobrir e desvendar esse mistério. E, minha gente, como se não bastasse o requinte de crueldade do crime, o cara foi morto com um facão, né? Cortaram o pescoço da vítima com um facão. O crime foi encomendado, né? E a informação que o delegado de Rio Bonito diz é que o sogro que encomendou o crime deu aos marginais o controle do portão e o Sandro estava sendo aguardado pelos marginais. Na hora que chegou em casa, foi abordado, rendido, né, sem esperar, e levado ali para a estrada da Prainha, onde o crime aconteceu. Então vamos aqui acompanhar essa reportagem que foi ao ar ontem, né, no Balanço Geral aí da TV Record. Vamos acompanhar essa reportagem que está disponível aí, mas vamos reproduzir para você, meu amigo, que está ouvindo o meu programa, Flávio Azevedo, que não teve acesso a essa informação. Vamos lá. Vou falar agora de um ciúme doentio que pode ter sido a causa da morte de um comerciante em Rio Bonito. Três suspeitos de cometerem um crime e um mandante do assassinato estão atrás das grades. Tem uma reportagem, é o suposto mandante, suspeito de ser mandante também. Até agora são todos suspeitos. Vejam. A mãe e a irmã do empresário buscam juntas forças para seguir em frente. Elas são de São Paulo e vieram até o Rio para tentar entender de perto o motivo para tamanha crueldade. Ele era uma pessoa muito boa, então ninguém acredita. E é só coisas boas dele, muitas coisas boas. Todo mundo fala, nossa, mas eu não acredito, ele era uma pessoa do bem, pessoa trabalhadora. Ninguém acredita. Então, assim, para todo mundo está sendo muito difícil. Sandro Rodrigo Salles tinha 38 anos e foi assassinado na madrugada da última quarta-feira em Rio Bonito, na região metropolitana do Rio. O carro dele foi encontrado incendiado e o corpo na beira de uma estrada. Sandro sofreu um golpe de faca no pescoço. Três pessoas que cometeram o crime estão presas junto com o suspeito de ser o mandante do assassinato. É o sogro dele, Alexandre Gomes dos Santos, de 45 anos. Eles não tiveram nenhuma dúvida em apontar o mandante, até porque qual é a relação dos três com a vítima? Ele sequer conheceu a vítima. Então não tiveram dúvidas em apontar. Nós conseguimos localizar o carro queimado, que eles queimaram após o crime, o facão que foi utilizado, o cartão da vítima e o controle remoto que foi dado pelo sogro, o Alexandre, para o marginal conhecido como Bebeto, para ele poder acessar o portão da casa da vítima. Eles se esconderam no porão da casa, aguardaram o momento que o rapaz retornou do trabalho e fizeram a abordagem, tirando o rapaz dali e levando para o local ermo para poder fazer a execução. A mãe de Sandro ainda não consegue acreditar no que aconteceu. Conheci a família dela, fui na casa deles, conheci a família, mas jamais eu ia pensar numa coisa dessa. Eu não acreditei quando falaram que ele era o mandante. Não acreditei. A polícia trabalha apenas com uma única linha de investigação, a de que Sandro foi morto por conta do ciúme excessivo que o sogro tinha pela filha. Para os investigadores, era uma relação de cuidado bem acima do normal. A namorada de Sandro está grávida de 8 meses. Ele estava feliz com tudo isso, com essa parte do enxoval, com arruma das coisas do bebê. Então, parecia ser uma relação tranquila.
nunca reclamou de nada. Acho que no começo ele comentou que o pai tinha uns ciúmes bastante da filha. Só que com o tempo ele falou, foi só uma preocupação, porque ela tinha alguns problemas de saúde, então era somente por conta da preocupação de pai. E talvez ele imaginava na cabeça que ele ia conquistar o sogro. Em relação à autoria, à motivação, tá claro, né? Ele matou, mandou matar por ciúmes. Só que esse ciúme é algo que nos parece indo além do ciúme paternal. As prisões foram decretadas por 30 dias, prorrogadas por mais 30, e ao final, certamente, serão decretadas prisões preventivas. Eles vão responder esse processo aí todo presos, e nós vamos conseguir, final, a desejada condenação. A mãe de Sandro completou 70 anos no dia em que o empresário desapareceu. Foi a última vez que a dona Vera falou com o filho. Já sei que foi meu aniversário, ele me ligou de manhã e falou que na quinta-feira ele viria para a gente comemorar, que eu fiz 70 anos. E na quinta eu recebi meu filho no caixão. Para mim foi dolorido demais, muito. Quer dizer, o meu filho, ele morreu por amar demais, né, a menina. Para a polícia, a história ainda é um quebra-cabeça que precisa ser desvendado, mas as principais peças já foram encontradas. Quero justiça, isso eu quero. A justiça eu quero, porque trazer meu filho de volta não tem, né? Então, mas a justiça eu quero que seja feita. Nossa produção está tentando falar com o advogado de defesa do sogro e até o momento não conseguiu. Beleza, minha gente. Teve aí um chimezinho, né? Que a gente chama de chime, esse algum problema que às vezes acontece por conta do computador aqui, algum problema acontece que fica meio robótica aqui, mas deu para a gente ouvir bem a reportagem para quem está em casa nos acompanhando, né? Está disponível aí também e lamentar esse fato grave que aconteceu, né? A gente fica triste com essas questões, né? É absurdo, né, minha gente? O mandante ser o sogro, né? O ciúme da filha. Que loucura, né? Que coisa macabra, né? E parabéns à polícia de Rio Bonito, aí, o delegado, né? O doutor Luiz, pela rápida solução, né? Pelo rápido esclarecimento. A emissora segue aí naquele padrão jornalístico que eu não gosto, né? Suspeito, né? Porque eu suspeito coisa nenhuma, o cara confessou, meu irmão. Os caras confessaram que foi o mandante, tá todo mundo preso, né? Suspeito de quê? Brincadeira esse negócio de suspeito, né? Não tem suspeito nenhum, não. São eles mesmo, tá resolvido o caso, né? Eu não gosto desse protocolo. Quem quiser achar bacana, que acha, mas os caras são criminosos responsáveis aí pela morte do rapaz. Né? Não tem suspeita disso aí, não. É isso aí mesmo, e parabéns à polícia por estar com esses marginais na gaiola. E tomara que não apareça aí um Gilmar Mendes, uma figura dessa aí, um juiz pateta, para soltar esses marginais. Né? A gente torce muito por isso. Né? Seguindo em frente aqui com a nossa programação, destacar para os amigos aí que estão ligados no programa Flávio Azevedo, né? A seleção brasileira vai jogando aí um amistoso com a Argentina, né? E inclusive, diga-se de passagem, depois de perder pênalti, inclusive, né? Tá aí o Brasil, o rapaziada que está acompanhando a gente pelo Facebook, está acompanhando aí a seleção em campo. E a Argentina, com 33 minutos do segundo tempo, vai vencendo o Brasil por 1-0, gol de pênalti do Messi. Mas antes disso, o Jesus, né, atacante da seleção brasileira, havia perdido um pênalti. Né? Então o Brasil poderia miseravelmente estar empatando em 1-1 esse jogo. Tite, abre seu olho, meu amigo, abre seu olho. Beleza, minha gente? Vamos em frente aqui, seguindo com a nossa programação, com o nosso noticiário, agradecendo você que está aí ligado no nosso programa Flávio Azevedo. Minha gente, ontem nós tivemos na Câmara Municipal o assunto, aliás, deixa eu mandar aqui um abraço para minha amiga Alda do Basílio, né? Alda mandou aqui um WhatsApp para a gente, dizendo que está ligada lá no programa, né? Um abraço aí para Alda. E lembrar, eu falei mais cedo que quem quiser participar do nosso programa, pode mandar aqui
uma mensagem, pode mandar uma foto, mandar um vídeo aí de um problema no seu bairro, alguma coisa, né? É, manda aí pelo WhatsApp, né? Mas eu esqueci de dar um número aí para os amigos que estão prestigiando o nosso programa Flávio Azevedo, né? Então vamos ao número, minha gente. 992719239. Esse é o número que você pode me mandar aí uma mensagem para participar aqui do programa, mandar aí um vídeo, manda uma foto, manda sua mensagem, né? Seu alô, seu abraço. Muito obrigado aí pelo carinho dos amigos sempre nos prestigiando. E aí, pelo nosso 992719239, a minha amiga Alda aqui do Basílio mandou aqui um alô para a gente, Alda e seus vizinhos que sofrem ali com a Rua da Granja, né? O negócio está complicado ali, minha gente. É, e não há quem dê jeito nisso, né, rapaz? Curioso essa questão aí. Não há quem dê jeito ali no problema da Rua da Granja. O governo do estado foi ali, colocou um asfalto muito vagabundo, né? E a galera sofre do mesmo jeito ali, com buraco, com lama, que o asfalto já sumiu e tal. Meu abraço à rapaziada ali, os vizinhos e a moçada toda aqui da Rua da Granja. Deixa eu mandar um abraço aqui também para o Wallace Silva. O Wallace é ator lá do Lona na Lua, né? Que faz um trabalho muito razoável lá como um dos atores do Lona na Lua. Abraço, Wallace. Deixou aqui seu comentário cumprimentando aqui o Flávio Azevedo pelo excelente trabalho. Mas se tem alguém com excelente trabalho, é o meu amigo Wallace e outros meninos ali do Lona na Lua que mandam muito bem no palco, né? E ajudam a fortalecer o espaço cultural Lona na Lua. Seguindo então aqui com o nosso noticiário, deixa eu lembrar que para você que está ligado no programa Flávio Azevedo, uma postagem que está lá na Câmara Municipal de Rio Bonito, né, no Facebook da Câmara Municipal de Rio Bonito, falando sobre a questão da iluminação pública, né? E mais ou menos ali os vereadores explicam o que aconteceu aí nessa questão da iluminação pública, né? Me permitam aqui mostrar para você que está ligado no nosso programa. Vou lá, recorri lá a imagem no Facebook da Câmara Municipal. Está aqui o assunto aqui, iluminação pública é assunto de urgência para a Câmara, diz aqui a postagem, né? E diz aqui que no dia que a licitação, que contrataria a empresa que cuidaria da iluminação pública do município, no dia que a licitação que contrataria a empresa que cuidaria da manutenção da iluminação pública do município foi adiada por conta de problemas entre os concorrentes à execução desse serviço, os vereadores de Rio Bonito apresentaram indicação legislativa assinada por todos os parlamentares, requerendo que o Poder Executivo tome providências urgentes a respeito do tema, se possível com a contratação emergencial do serviço. Os parlamentares justificam a indicação com considerações que apontam a iluminação pública como item fundamental, né? Na vida das pessoas. A contribuição que segue sendo cobrada regularmente, a escuridão que toma conta de quase todos os bairros, o fato da iluminação pública ser importante elemento no fomento à segurança pública, a proximidade do fim de ano e o período festivo, quando a criminalidade também se avoluma, e o adiamento do certame que ocorreria nessa quinta-feira para a contratação de um prestador de serviço que acabou sendo adiado, né? Essas são algumas argumentações que os vereadores apresentaram, né? E aí deixo aqui essa informação para você que está ligado aí no nosso programa Flávio Azevedo. Lembrar ainda para você que está aí acompanhando o nosso programa, eu deixei aqui o número de telefone para a pessoa mandar o WhatsApp, mas não é para me ligar. Talvez seja uma grande coincidência, mas na hora que eu acabei de mostrar o número aqui, já me ligaram. Não tem como eu atender telefone, pessoal. Desculpa. Para isso existe um negócio chamado WhatsApp, né? Manda um WhatsApp. E aí a gente olha aqui, lê a mensagem, né? Porque eu estou falando, eu faço um programa onde eu sou o diretor, o apresentador, o âncora, o comentarista, e não dá para atender telefone, né? Então, não me liguem, porque não dá para atender, sobretudo aqui na hora que eu estou apresentando o programa. Então,
Vamos conversar? Vamos, mas por WhatsApp. Não adianta me ligar, porque não é para ouvir minha voz, né? Porque para escutar minha voz, ouve aqui pelo rádio, pelo Facebook, quem está falando aqui. Então, só deixar esse alerta aí para você que está ligado aí no nosso programa. E aí, gente, fica então esse recado aí da questão da iluminação pública e me permitam compartilhar com você a fala do presidente da Câmara, do vereador Humberto Belges, sobre essa questão aí da iluminação pública. Ele falou rapidamente sobre esse assunto também. Deixa eu colocar no ponto aqui para os amigos poderem ver aí a declaração do presidente da Câmara sobre essa questão da iluminação pública, né? Comentou sobre esse assunto, falou da questão do adiamento. Vamos ouvir aí o presidente da Câmara de Rio Bonito tratando desse assunto. Vamos lá, iluminação pública aqui na nossa pauta. Vamos lá, minha gente, vamos em frente. Uso a palavra, inicio as considerações finais, parabenizando aos pares, porque realmente o problema de iluminação pública chegou numa situação insustentável. Infelizmente, a gente, hoje, a administração pública, ela é pautada em uma legislação arcaica, já de 83, e precisa ser revisada urgente. A empresa que se sentiu lesada ingressou no Tribunal de Contas, está aqui a decisão, e assim está se arrastando desde o início do governo. Mas a população não pode pagar por isso. A gente espera que o prefeito ouça o clamor desta casa. Por isso, parabenizo todos os vereadores pela atitude de cobrar do prefeito uma solução final para essa situação. Gostaria só de fazer uma consideração a Vossas Excelências. Eu mandei fazer um levantamento da administração. Tem bastante pedidos de informações de Vossa Excelência que não foram respondidos. Espero, na terça-feira, estar comunicando a cada um dos pares quais foram, para Vossa Excelência tomar as providências e solicitarem a reiteração. Eu mesmo fiz um hoje e coloquei o último considerando aqui. Resta esclarecer que deixar de prestar informações solicitadas à Câmara Municipal constitui afronta à Lei Orgânica Municipal. Portanto, poderá incorrer crime de responsabilidade. Ou seja, está na nossa lei orgânica, o prefeito é obrigado a responder. Eu mesmo fiz uma solicitação importante, pedi a relação dos servidores, quantos tinham servidores ocupando o cargo de inspetor de aluno, merendeiro e secretário, porque eu ia iniciar um estudo, porque essas três categorias não estão no limbo da nossa legislação, não estão nem no plano de cargo da educação e nem na lei 429. Então, na lei 429, que é o nosso estatuto, ele diz que o servidor com 16 anos fará jus ao adicional de 20% dos cursos e 30% se tiver escolaridade acima. E o da educação, não me recordo, sei que fará jus a 5% a cada ano e tal. E esses três cargos não fazem jus a nenhum dos dois. Eu, para poder fazer uma solicitação executiva mais embasada, eu pedi quantos tinham, que eu já ia fazer um pré-cálculo do impacto financeiro, justamente pela situação que hoje o município se encontra. Eu acho que nós, vereadores, todos nós estamos aqui trabalhando com bastante responsabilidade. Ninguém quer ficar jogando para a plateia quando a gente solicita, porque cada um dos pares já fez o estudo e está embasado. Então, eu já ia fazer um pré-cálculo para a gente poder ver se o nosso orçamento suporta, se teria condições, até mesmo para não dar falsas esperanças aos nossos servidores. Já eu pedi em novembro, já reiterei, aliás, pedi em setembro, reiterei em outubro, estou fazendo a última solicitação. Após, vou denunciar o prefeito por crime de responsabilidade. Estou avisando e informando, para depois não falar que a gente é contra o prefeito. Isso é uma afronta à casa e para Vossa Excelência ver que não é só com vocês não, é comigo também, tá? Em que pese eu me considero um vereador como qualquer um de vocês, a presidência é só para administrar a nossa casa, mas é para Vossa Excelência ver o que acontece com a gente também. E gostaria de falar que a gente continua ficando triste com questão dos aposentados, né? Eu
aguardo o Bruno aí, assim como desejei boa sorte à Lady Anne, que assumiu a Secretaria de Obras. Desejo boa sorte ao nosso novo presidente do Instituto, Bruno. Um rapaz competente, educado, é capaz de estar ali, né? E espero que ele consiga dar uma solução definitiva para os nossos aposentados. Beleza, minha gente. Então, estamos de volta aqui. Programa Flávio Azevedo, Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense. Um abraço para você que está aí acompanhando e prestigiando o nosso programa. Vamos lá, vamos em frente. Florzinha de Rio Bonito. Trabalhamos com cesta de café e ocasião especial. Temos cursos de confeitagem e doce em geral. Artigos de festa e aniversário e muito mais. Atendimento de qualidade é só aqui na Florzinha em Rio Bonito. Praça Astério Alves de Mendonça, número 63. Próximo à rodoviária. Telefone 2734-2308. Remove pneus, recuperação de pneus de caminhões, máquinas agrícolas, indústrias e terraplenagem a quente e a frio. Renove pneus, rodovia BR-101, quilômetro 270, Basílio, Rio Bonito. Telefone 3634-7781 ou acesse o nosso site renovepneus.com.br. Conceito em beleza e saúde, confiança dos clientes e compromisso de usar apenas produtos originais. Essas são algumas das características que fazem a Farmácia de Manipulação Natural da Terra liderar o setor na região. Para sua facilidade, você pode fazer o seu pedido por WhatsApp, DDD21 e o telefone 97990-9353. Fotografe a receita, envie pelo WhatsApp e receba seu medicamento em domicílio e em toda a região, em todo o Brasil. Em Rio Bonito, a Natural da Terra está localizada na Avenida Castelo Branco, número 66, loja 103, no Comercial Center Rio Bonito, em frente ao Banco Itaú. Telefone 2734-2883. Já em Itaboraí, a Natural da Terra está localizada na Rua Fidelis Alves, número 44, ao lado da Caixa Econômica Federal. Telefone 2635-3190. Venha para o Terifrutas você também. Legumes, hortaliças e frutas sempre fresquinhas e da melhor procedência. Laticínios, mercearia e muito mais. Terifrutas de Rio Bonito. Preço com qualidade. Corre pra cá. Terifrutas de Rio Bonito. Rua 15 de novembro, 226 a 228, no centro da cidade. Gravado na Serra do Sambê, em 6 alqueires de Mata Atlântica Preservada, o Instituto Flor do Amanhecer oferece atividades de recuperação e regenerativa, spa terapêutico, psicoterapia, ionização, fisioterapia, biorressonância, banhos terapêuticos, cromoterapia, massagem terapêutica, drenagem linfática, diagnóstico pela íris, terapias ayurveda, auriculoterapia, medicina chinesa, homeopatia, meditação, quiriliangrafia, cursos de eneagrama, constelação familiar e autoscopia. Tudo isso e muito mais você encontra no Instituto Flor do Amanhecer. Natureza exuberante, cachoeira, água potável, produtos orgânicos e livres de agrotóxicos, chalés, área de camping. O Instituto Flor do Amanhecer também tem para você. Localizado na rua Nilda Rangel de Carvalho, número 700, na Bela Vista, em Rio Bonito. O local é excelente para receber grupos, igrejas e empresas. Agende uma visita pelo telefone 3634-7766. Instituto Flor do Amanhecer. Meu nome é Rafael e meu pai foi morto na porta de casa. Fui condenado a viver com a dor de ver o assassino andando pelas ruas. Quando a lei não é rigorosa, quem é punida é a vítima. É por isso que o governo federal está propondo medidas que garantam que o criminoso cumpra sua pena logo após a condenação pelo tribunal do júri. É hora de ter um sistema mais ágil para combater os crimes violentos, o crime organizado e a corrupção. Pacote anticrime. A lei tem que estar acima da impunidade. É bom dia. Aqui, foi aqui que pediram o gás? Foi. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Se
tem o lacre verde da BR Petrobras. Pode confiar. Em Rio Bonito, entrega de gás rápida e eficiente é com a Baeta Gás. Por lá, a prioridade é o bom atendimento e a satisfação do cliente. Ligue 3634 1048, 998720267 e 969105902. Veja a diferença. Ligue e torne-se cliente da melhor. Se tem o lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Se tem o lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Ligou, pediu, entregou. Baeta Gás. Na Praça Doutor Astério Alves de Mendonça, no centro de Rio Bonito, o trailer do Amarelinho oferece os melhores caldos da cidade. Por lá, o cliente também encontra hambúrguer, misto quente, refrigerantes e o tradicional suco da fruta. Pela égua, vaca atolada, caldo verde, mocotó, angu baiana, estrogonofe, dobradinha, são alguns dos caldos mais pedidos da casa. O cardápio do Amarelinho também oferece guando, caldo de alho poró, inhame com camarão, aipim com carne seca e o tradicional bom atendimento. Sabor e qualidade são marcas do trailer do Amarelinho. Por ano são diagnosticados 69 mil novos casos de câncer de próstata. Descoberta precocemente, a doença tem 90% de chance de cura. Ajude a mudar essa estatística. Compartilhe a informação de que cuidar da saúde também é coisa de homem. Mês Mundial de Combate ao Câncer de Próstata. Novembro Azul. Conforto, confiança, qualidade e atendimento diferenciado é o que você precisa e encontra na Clínica Vivermed. Profissionais especializados, dentistas, alergista, imunologista, angiologista, cardiologista, clínica médica, nutricionista, dermatologista, pediatra, neurologista, psiquiatra, oncologista, ortopedista, otorrinolaringologista, psicanálise, psicologia, psiquiatra e muito mais. Equipamentos de ponta. Vivermed é viver com saúde e a certeza de preços muito especiais para pacientes particulares e associados ao Plano Assistencial Viva. Agende um horário 2734-0613 e 2734-0861. A Vivermed está localizada na rua João Carmo, 206, no centro de Rio Bonito, em frente ao Hospital da Civargas. Expediente de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas. Conheça e visite a clínica Viver Med. Pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel, vá a uma imobiliária que transmita credibilidade e ofereça serviços de excelência. GEM Imóveis, sua imobiliária de confiança. Avaliação justa e precisa. Não perca tempo. Você encontra a GEM Imóveis na Rua da Conceição, número 93, no centro de Rio Bonito. Telefone 2734-1077. Com licença, por favor e obrigado. Você acredita que tem gente adulta que não aprendeu essas palavras até hoje? Às vezes, eu não entendo o mundo dos adultos. Eles são grandes, falam palavras difíceis sobre um monte de coisas. Ciência, política, espaço sideral. Mas com licença, por favor e obrigado, eles não falam. Mas sabe de uma coisa que eu descobri? Essas palavras são mágicas. Duvida? Então, olha só. Sempre que falo uma dessas palavras, alguém sorri. É meio automático, sabe? É só falar e puff, tá lá. Um sorriso pra coleção. Acho que tô batendo o recorde nacional de sorrisos. Tô anotando no caderninho e tudo. A tia Carla me deu os parabéns e disse que sou muito educada. Rumo ao recorde mundial! Eu no Mundo, uma campanha do Lona na Lua, Associação do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro e InterTV.
A tradicional farmácia Dois Irmãos agora é Drogarias Viva Mais. Localizada na rua Getúlio Vargas, número 130, no centro de Rio Bonito, em frente à Secretaria Municipal de Saúde. Nas Drogarias Viva Mais, você encontra medicamentos com os melhores preços. No setor de perfumaria e correlatos, as melhores opções estão sempre à sua disposição. Preços imbatíveis e a grande marca da casa. Excelência no atendimento. Visite a Drogarias Viva Mais. Telefone 2734-1656. Beleza, minha gente? Seguindo em frente aqui, programa Flávio Azevedo, Rádio Jornal, 1340 AM, Leste Fluminense. Abraço grande para você. Muito obrigado pelo carinho da audiência e dos amigos que estão sempre aí nos prestigiando, né? Deixa eu lembrar para você que daqui a pouco mais, às 18 horas, em Tanguá, nós teremos a sessão solene da Câmara Municipal, né? Hoje, o Tanguá completa 24 anos, né? Eu quero deixar aqui meu abraço à população de Tanguá, os meus amigos tanguaenses que sempre acompanham o nosso programa, audiência grande da Rádio Jornal 1340 AM, Leste Fluminense, em Tanguá, né? Sucesso grande para você. E às 18 horas nós teremos a sessão solene da Câmara Municipal. Eu terei o prazer de ser o cerimonial desse evento, né? E a partir das 18 horas nós estaremos lá. 90 pessoas, 90 homenageados, irão receber o título de cidadão tanguaense e a medalha do mérito legislativo Carlos Zequinho Bonito. A medalha do mérito legislativo Padre Thomas Peters, né? A grande comenda, né, que o legislativo oferece a pessoas que se destacam na sociedade tanguaense. Fica esse convite para você que está ligado na nossa programação. Deixa eu mandar aqui um beijo, um abraço aqui para a doutora Vera. Abraço, doutora Vera, tudo de bom. Prazer grande tê-la aqui na nossa audiência. Ela deixando aqui o seu boa tarde. O meu amigo Elton Moura, né? Eu falei agora há pouco aqui da Rua da Granja, aqui no Basílio, onde mora a minha amiga Alda do Basílio, né? E o Elton escreveu aqui: asfalto na Rua da Granja. KKKKK. Só jogaram um pó de asfalto. Acho que é aquele rejeito que a autopista fluminense tira, né? Quando vai fazer uma reforma da rodovia, né? Me parece também, Elton. Eu fico com essa impressão também, Elton. E aí, minha gente, seguindo em frente aqui com o nosso noticiário, né? Mandar um abraço aqui para o meu amigo Xeroca, né? Vereador Fabiano Cardoso, vereador do município de Rio Bonito. Xeroca, agora já... Você chegou atrasado, né? Chegou atrasado. A gente já falou da possibilidade de CPI na Câmara Municipal de Rio Bonito. A sua fala, a fala do vereador Edilonte Souza Ferreira, a gente já publicou aqui, né? Já colocamos aqui no programa na primeira hora. Mas está gravado aí. Se você voltar um pouquinho, vai conseguir ver aí a... Vai conseguir ver aí o assunto que nós travamos sobre esse tema. E fico aqui na expectativa de que realmente a Câmara proceda com essa CPI e mais, e que afastem o senhor prefeito, que ninguém aguenta mais. É a minha opinião aqui do Flávio Azevedo. Minha gente, seguindo em frente aqui com o nosso programa, tem algumas notícias aqui de cunho regional, além das informações de Rio Bonito. Tem aqui uma notícia de cunho regional para você que está ligado aí no nosso programa Flávio Azevedo. Aliás, deixa eu falar aqui das notícias de cunho regional. Utilidade pública, minha gente. A Prefeitura de Rio Bonito vai lançar aí nos próximos dias. Deixa eu mostrar aqui para você que está ligado no nosso programa. Está disponível aí no Facebook da Prefeitura também. A Prefeitura de Rio Bonito vai lançar o Concilie, né? É um programa para aqueles que estão aí em débito, em dívidas com a Prefeitura de Rio Bonito, conseguirem fazer aí, parcelar suas dívidas. E segundo informações que nós estamos recebendo de pessoas ligadas à Prefeitura, a expectativa do prefeito Mandiocão é conseguir arrecadar recursos que estão em aberto
com a população para poder aí efetuar os pagamentos e compromissos no fim de dezembro agora de 2017. Então, está aí para você que está nos acompanhando. Faça bonito, concilie, é o nome do projeto, aí com parcelas de 80%, 60%, 40% de desconto e à vista também, né? Então, procure aí a Prefeitura, a Secretaria de Fazenda, a Procuradoria-Geral do município de Rio Bonito e se intere sobre isso. A partir de 25 de novembro, né? É isso que está aqui? Deixa eu olhar aqui direitinho. A partir de 25 de... Isso aí, de 25 a 6 de novembro vai estar disponível aí para a população esse programa que visa colocar em dia a vida do contribuinte, a vida do pagador de impostos, né? De repente você teve lá um atraso no IPTU e algum outro imposto de Rio Bonito. Essa é a oportunidade de acertar. Bom, seguindo aqui, minha gente, com as demais notícias aqui do nosso programa, tem uma notícia bacana aqui que eu queria compartilhar com você. A Fundação de Apoio à Escola Técnica, a FAETEC, está com inscrições abertas para 7.205 vagas para educação infantil, ensino fundamental, técnico de nível médio, superior e educação à distância. As oportunidades são para todo o estado do Rio de Janeiro, com o ingresso a partir do primeiro semestre de 2020. Os interessados deverão se inscrever pelo site do Instituto Selecom. Anota aí, www.selecom.org.br até o dia 20 de janeiro. www.selecom.org.br até 20 de janeiro. Segundo a FAETEC, são 140 vagas para educação infantil, 469 para o ensino fundamental e 110 de ensino médio. Os cursos técnico de nível médio oferecem o maior número de oportunidades. São 3.349 vagas distribuídas nas modalidades subsequente e concomitância externa. R$ 1.875 na integrada e outras 600 para especialização. Para a educação superior foram destinadas 702 vagas, além de 500 oportunidades para a educação à distância, né? Aqui para você que está aí ligado no nosso programa Flávio Azevedo. Deixa eu destacar aqui ainda, meu amigo, né? Para você que está acompanhando aí nossa programação, nossos parceiros aqui do programa Flávio Azevedo. Drogarias Viva Mais, AB Barbearia, alô meu amigo Anderson Barreto, Fabinho Lava Jato, Eloim Contabilidade, Trailer do Amarelinho, Baeta Gás, Plano Viva Assistencial, olha aí que bacana, Beleza Animal, alô minha amiga Marcela, com Leste Notícias, que retransmite as imagens aqui do programa Flávio Azevedo, imagens que são geradas pela página do Flávio Azevedo. Deixa eu destacar ainda para o amigo que está aí acompanhando o nosso programa, o Raízes, né, da minha amiga Virgínia Borges, o Centro Integrado Raízes, né? Abraço aí para a Virgínia, que faz um trabalho de excelência no fomento à educação. Instituto Amanhecer, comandado por Dr. Nogueira, né? Sucesso aí para ele. Connect Internet, Gen Imóveis, Estúdio Vinícius Ferreira. Eu, dias atrás, fiz uma live direto lá do estúdio do Vinícius, né? Abraço grande aí para o Vinícius, que atende você lá na rua Eugênio Cordeiro, número 44, centro de Rio Bonito. Vinícius é muito competente aí na arte de fazer você adquirir a forma física, perder peso. Um abraço ao meu amigo Vinícius Ferreira, lá no centro de Rio Bonito. Vivermed, Clínica Vivermed, a Escola Criar, Terefrutas Rio Bonito. Aliás, minha gente, falando em escola, na Escola Criar, vai ficar disponível aí nos próximos dias ali no espaço interno do Mercado Armazém, no espaço interno do Mercado Armazém, uma exposição de fotografias, né? O amigo pode passar por lá. Eu estive por lá ontem, no primeiro dia, aberto ao público, né? Muita gente por lá, prestigiando, né? E
cumprimentando lá o Tomás Soares, que é o fotógrafo em questão, e as meninas que foram fotografadas são professoras e funcionárias da Escola Criar, né? E eu quero cumprimentar aqui a Escola Criar por esse fomento à cultura, esse fomento à arte, esse estímulo importante. E cumprimentar pelas fotos o glorioso Tomás Soares, né? Belas fotos por lá. E cumprimentar também as modelos da Escola Criar. Fotos belíssimas com crianças, né, e tal, ou de maneira descontraída, segurando um violão, né? Bem legal. Uma homenagem às mulheres, sobretudo, né? Falando em homenagear a mulher, minha gente, tem meu apoio, porque elas realmente merecem ser homenageadas, né? Terefrutas Rio Bonito, né? Deixa eu mandar aqui um abraço para o meu amigo Leandro Ferreira, né? E destacar aqui para você que está ligado no nosso programa, eu não sei se prossegue amanhã, né? Não vou nem falar da promoção, porque o mercado fechou agora lá, o Terefrutas fechou agora às 16 horas, eu não sei se ele segue com a promoção que eu disponibilizei, inclusive, na nossa página aí agora há pouco, né? Natural da Terra, farmácia de manipulação Natural da Terra, grande abraço, um grande beijo aí para minha amiga Paula Garcia, que comanda lá a farmácia Natural da Terra, e nosso parceiro também aqui de transmissão de nossas imagens, Jornal O Tempo, né? São nossos parceiros aqui. Seguindo em frente, minha gente, aqui com as notícias do nosso programa de hoje, deixa eu destacar aqui para os amigos que estão ligados na nossa programação, que o pedágio da BR-101, anotem aí essa, o pedágio da BR-101 pode ser reduzido. Olha que coisa interessante. O Ministério Público Federal pediu que a Justiça ordene o ressarcimento a usuários da BR-101 pelo sobrepreço nas tarifas de pedágio da Autopista Fluminense devido à obrigação contratual com o aparelhamento da Polícia Rodoviária Federal. Esse pedido será julgado pelo Tribunal Regional Federal da 2ª Região, o TRF2, no processo contra a Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, que firmou a concessão, a concessionária e a União. A devolução seria ordenada se acolhido o pleito do Ministério Público Federal via compensação na tarifa até o ressarcimento integral dos usuários no valor da repercussão financeira do custo do aparelhamento da Polícia Rodoviária Federal na tarifa básica. A quinta turma do TRF2 julgará o recurso do Ministério Público Federal contra a sentença da 19ª Vara Federal do Rio de Janeiro, que em junho negou esse pedido da ação proposta e atendeu outros dois. A exclusão desses custos para a Polícia Rodoviária Federal no valor do pedágio e a invalidação do capítulo do contrato de concessão sobre a obrigação da Autopista Fluminense com o aparelhamento da Polícia Rodoviária Federal. Por meio de nota, a concessionária Autopista Fluminense informou que o repasse de verba de apoio ao aparelhamento da Polícia Rodoviária Federal faz parte das obrigações previstas no contrato de concessão. O processo tramita na Justiça e está pendente de análise do Tribunal Regional Federal da 2ª Região. Então, vamos seguir acompanhando. Nós que moramos aqui em Rio Bonito somos usuários da BR-101 e, certamente, essas mudanças aí no valor do pedágio da BR-101 vão, né, irão impactar em nossas vidas, né? Claro que irão. E aí, minha gente, diante dessa notícia que eu postei hoje na fanpage aí do jornalista Flávio Azevedo, da nossa página aí do jornalista Flávio Azevedo, muita gente lembrando do pedágio da RJ-124 da Via Lagos, né? Uma série de pessoas me marcando: Flávio, e da Via Lagos ninguém fala nada? No pedágio da Via Lagos, o que acontece, né, e tal? R$20 para ir, R$20 para voltar, R$40 ao todo, né? Vale destacar que o pedágio da Via Lagos ida e volta é mais caro do que a gasolina que você gasta para ir ali em Saquarema tomar um banho de mar, né, para quem mora aqui em Rio Bonito.
Então a galera fica muito incomodada com essa questão. Eu gostaria de aproveitar essa oportunidade que nós estamos tratando desse tema para falar aqui duas questões importantes. A primeira, minha gente, é que a BR-101 é federal. Tanto é que quem está discutindo o assunto aqui é a Agência Nacional de Transportes Terrestres, né? A ANTT, e o Ministério Público Federal, né? São os órgãos aí que estão participando. E o espaço jurídico que está sendo discutido é o TRF2, né? O Tribunal Regional da Segunda Região. Né? É bom a gente destacar isso aqui. Então, é um assunto em esfera federal. Já a autopista, já a Via Lagos, a RJ-124, é um assunto em esfera estadual. O órgão de controle é o Departamento Estadual de Estrada e Rodagem, né? O DER, esse pessoal aí que controla a questão das estradas estaduais, né? E a autopista, a RJ-124, né? Teve até uma pessoa que me marcou aqui dizendo o seguinte, vou para a região dos Lagos, não quero pagar o pedágio, qual é a rota alternativa, né? Bom, minha gente, tem algumas rotas alternativas, mas a principal delas era aquele caminho que existia entre as localidades de Mineiros e Jacundá, que foi autorizado o seu fechamento pela Prefeitura de Rio Bonito. Então, além da questão do Poder Judiciário, que me parece muito interessado em atender os pleitos da CCR Via Lagos, nós temos ainda a Prefeitura de Rio Bonito, também muito ansiosa para atender esses pleitos, né? E aí me permitam relembrar uma reportagem que eu fiz sobre esse assunto, já tem cerca de 2 anos, lá no meu canal aí no YouTube. Essa reportagem está com quase 1 milhão de acessos, né? E nós vamos revisitar essa reportagem. E destacando para você que autopista Fluminense é uma coisa, a Via Lagos é outra. São concessionárias, mas a BR-101 ela é federal, então os órgãos de controle, a pressão que nós precisamos fazer é em cima de autoridades federais. Já a RJ-124, a Via Lagos, ela é uma estrada estadual, é uma RJ. E os órgãos que devemos pressionar é o governo estadual, governador, deputados estaduais, o DER, que é o órgão de controle, né? Mas essa história fica aqui. Vamos contar essa história da RJ-124 para você que está aí acompanhando o nosso programa, Flávio Azevedo. Né? Vamos aqui revisitar a reportagem que eu fiz sobre a RJ-124 e que a gente mostra o que aconteceu, a autorização que foi feita para o fechamento de uma estrada. Minha gente, a estrada que liga Mineiros a Jacundá, ela é extremamente... Ela é uma estrada antiga e que ligava duas comunidades irmãs. E a partir daquele fechamento ali, um trecho do segundo distrito de Rio Bonito foi aniquilado por essa canetada para atender os interesses da Via Lagos, né? Logicamente que era um caminho utilizado pelas pessoas para desviarem do pedágio, né? E como a Via Lagos não quer perder esse público, utilizou sua influência para fechar aquele trecho. A Prefeitura de Rio Bonito concordou. Se existe alguém que pode resolver isso, é a Prefeitura de Rio Bonito, né? E eu vou aqui reproduzir para você que está ligado no nosso programa Flávio Azevedo essa reportagem que eu fiz, minha gente, se não me engano, em novembro de 2017. Acho que foi novembro de 2017 que eu fiz essa reportagem. Está disponível aí no nosso canal no YouTube para os amigos acompanharem aí essa história. Então, lá em 1999, a Prefeitura concordou com essa situação. Deixa eu aqui mandar um abraço para minha amiga Ju Porto. Abraço, Juliana. Minha amiga Nelma Sá, abraço para você. E o grande ator, o Wallace Silva, aqui nos acompanhando. Galera, presta atenção nessa reportagem sobre a Via Lagos. A BR-101 é uma outra questão, é um outro assunto, é uma outra briga. Mas é que eu vou falar aqui para você
é sobre a Via Lagos, né? Já que em virtude dessa reportagem que eu fiz, né, de que eu repliquei, falando sobre a BR-101, muita gente tratando da Via Lagos, vamos aqui relembrar essa reportagem que eu fiz aí algum tempo atrás, falando sobre os bloqueios lá na RJ-124, não, numa estrada vicinal que permitia o usuário sair da rota do pedágio. Né? Vamos aqui acompanhar então essa reportagem aqui para você que está ligado aí no programa Flávio Azevedo. Vamos lá, minha gente. A reportagem é essa aqui, ó. Minha gente, nós estamos aqui na divisa das localidades de Jacundá e Mineiros. Viemos aqui em loco acompanhar o que aconteceu aqui. E assim, do lado de Mineiros, fizeram esses obstáculos aqui, né? Dá para passar aqui uma motocicleta, né? Mais veículos, não dá mais. Inclusive os proprietários ali daquele veículo, daquela caminhonete, que se identificaram como moradores aqui da região, estão indignados, porque estão dizendo que isso aqui é passagem de proprietários rurais e tal, como nós sempre falamos em nossas reportagens, né? O prejuízo que a CCR Via Lagos acaba gerando aos moradores aqui da localidade por conta de obstruir essa estrada vicinal que existe antes da existência da RJ-124. Tem um grupo de segurança privada ali na frente. Esse aqui é o lado de Mineiros, que tem essa obstrução. Do lado de lá também tem. E a gente vai acompanhar aqui, mostrar para você, ver se a gente consegue conversar com alguém aqui. Jacundá, Mineiros, Rio Bonito, segundo distrito. Aquela polêmica em relação ao fechamento aqui desse... Nas últimas semanas, teve grande repercussão os vídeos e reportagens sobre o grande volume de veículos que começou a passar pela estrada que liga as localidades de Jacundá e Mineiros, no segundo distrito de Rio Bonito. É que para fugir do pedágio da RJ-124, conhecido como o mais caro do Brasil, motoristas estavam passando pela velha estrada, geralmente usada por fazendeiros e sitiantes da região. O caso ganhou as mídias sociais e repercussão ainda maior quando alguém postou no Facebook e no YouTube uma espécie de tutorial ensinando como fugir do pedágio, entrando em Jacundá e saindo em Mineiros. A notícia de que o volume de carros fugindo da praça de pedágio estava gerando até congestionamento na acanhada estradinha do segundo distrito logo chegou ao conhecimento da concessionária. A reação foi imediata. De posse de uma decisão judicial de 1999, oferecida pela Justiça de Rio Bonito, uma equipe da CCR Via Lagos, amparada por proteção policial, construiu uma barreira exatamente onde, no passado, já havia se erguido outro bloqueio por igual razão, impedir os motoristas de burlarem o pedágio. Curiosamente, o direito de ir e vir está garantido, que as pessoas, motos, bicicletas e até animais de carga podem passar. Só quem não passa são os carros. Para evitar que a barreira de concreto seja demolida, como já aconteceu em outras oportunidades, uma empresa de segurança privada foi contratada e vigia o local 24 horas. A instrução é não permitir que ninguém, mesmo que seja da Prefeitura Municipal, desmonte o bloqueio. Usuários do trecho, moradores e proprietários de terras da localidade estão indignados. Enquanto a nossa reportagem esteve no local, houve até bate-boca entre usuários e seguranças. O proprietário rural Ítalo Cláudio Vermelinger conversou com nossa reportagem. Encontrei dois seguranças que falaram que é contratado pela autopista. Queria saber, perante a lei, qual autorização eles têm do município para fazer isso. Isso aqui não é uma rodovia para a gente estar tomando conta. Tirou o direito de vir da fazenda. Você tem uma propriedade aqui dentro? Tenho uma propriedade aqui dentro. Eu passo para ir para a propriedade, não é para fugir do pedágio, não. Uhum. No lado de Jacundá ou no lado de Mineiros? Lado de Jacundá. Lado de Jacundá. E assim, são 20 anos que isso aqui acontece E por que eles estão fazendo isso? Perante que lei, qual autoridade, que papel eles têm esse direito? E em relação à boa e velha onda livre, que todo mundo sempre comenta que a concessionária daria para vocês, exatamente, isso. Como é que é isso? Isso nunca aconteceu, mas para mim não fazia o caso, que meu caminho não passa pelo pedágio, meu caminho eu faço Araruama, minha casa, não tem um pedágio para ir da Araruama para minha casa, a entrada é antes mesmo.
A minha entrada sempre foi antes de... Então não necessito do pedágio. O cenário é isso aí. É. Tudo obstruído. É, as pessoas não podem passar de carro, de moto, bicicleta, caminhando. A passagem é franqueada com algum animal e tal, né, cavalo e tal, é possível passar. O que muita gente não sabe é que o fechamento dessa estrada é um acordo entre concessionária e prefeitura de Rio Bonito. À época, 1999, foi acordado que moradores da região e usuários do trecho, por conta da natureza de suas atividades, receberiam o bypass, nome dado ao que hoje chamamos onda livre. O equipamento daria a essas pessoas o benefício de passar livremente pelo pedágio. Inclusive, no documento assinado entre a concessionária e a Prefeitura de Rio Bonito, consta uma lista com os nomes de quem deveria passar livremente pela praça de pedágio, porque eram moradores de Mineiros e Jacundá. Ao que tudo indica, essa é mais uma longa novela rio-bonitense, daquelas que, apesar da opinião pública, ninguém se pronuncia. Afinal, todos, iniciativa privada e representantes da coisa pública, em todas as suas esferas de poder, têm culpa no cartório. Está nítido que decidiram, conforme os seus interesses e conveniências individuais, e ignoraram, por completo, o interesse coletivo. Beleza, pessoal. Então tá aí a reportagem que nós fizemos em 18 de novembro. Olha aí que beleza, hein? 18 de novembro de 2017. É isso, né, que tá ali, na, é, que tá ali no finalzinho ali? É, deixa eu só dar mais uma conferidinha aqui. É, 2017. É, no próximo dia 18 vai se completar 3 anos que eu fiz essa reportagem, né? Sei nem como é que tá lá, minha gente. Sei nem como é que tá lá se alguém foi lá, tirou, se os seguranças ainda estão lá. Parece que os seguranças não estão mais por lá, né? É, mas a passagem lá, sinceramente, eu não sei como que está. E aí você viu ali na documentação que existe uma autorização da Prefeitura de Rio Bonito para o fechamento, né? Eu confesso para os senhores que durante algum tempo eu reclamei do Poder Judiciário, eu reclamei da empresa. Galera, se existe alguém que pode resolver o problema desse bloqueio que foi feito numa estrada municipal, é a Prefeitura de Rio Bonito. Só que de 1999 para cá, 2 de dezembro de 1999, foi quando a ex-prefeita Solange assinou esse documento autorizando o fechamento. De 1999 para cá, a cidade se repetiu sempre na mão dos mesmos bananas. E aí aquele impedimento continua acontecendo lá. É um casamento, minha gente. A justiça nada tem a ver com isso. O Poder Judiciário foi simplesmente um mediador entre as partes, entre o município e a concessionária CCR Via Lagos, né? Foi isso que aconteceu. A justiça entrou como juiz de paz. O casamento foi celebrado por eles e os noivos eram a concessionária e a prefeitura. Para romper esse casamento, basta que um deles queira ir embora. Ou seja, basta a prefeitura querer dizer... assumir que não interessa mais deixar fechado aquele espaço ali, que vai abrir, vai manter aberto, tchau e benção, que acabou. Pode a CCR Via Lagos espernear, gritar, falar o que quiser, mas se a prefeitura quiser abrir, ela abre. Só que nós temos aí, de 1999 para cá, uma dupla de bananas mandando na nossa cidade. Mandando não, né? Se tivesse poder de mandar alguma coisa, já tinha acabado com aquela porcaria lá, daquela obstrução, né? Sentam na cadeira de prefeito para gerenciar a nossa cidade de acordo com o interesse de uma meia dúzia. É isso que acontece. Então, esses bananas que comandam a nossa cidade
de 1999 para cá, são os responsáveis por essa questão que acontece lá na Via Lagos, né? Diz aqui a minha. Passa por aqui a minha amiga Garrolice, né? Vamos agora a uns abraços aqui, pessoal. Olha só. Silvana Souza, boa tarde para você, minha amiga. Grande abraço. Garrolice, cheguei, diz aqui ela. Garrolice, eu quero lhe cumprimentar pelo desempenho lá na Câmara Municipal na última terça-feira, juntamente lá com um conjunto grande de aposentados e pensionistas que estiveram lá pleiteando as questões envolvendo pagamento e tal, essa coisa toda aí, abraço grande. Deixa eu mandar aqui um abraço também para Ilza Correia Domingues, que ela diz o seguinte, a minha amiga Ilza, aqui no Parque das Acácias, primeira rua, em frente à passarela, é só buracos. O ônibus da São Geraldo parou, foi esburacada a outra rua. Só Deus por nós, eu estou sabendo disso. O ônibus da São Geraldo ele entrava por uma rua, os buracos eram tantos que o ônibus resolveu passar por uma outra rua. Ficou esburacada também. Só falta agora a empresa parar de entrar na localidade, viu, minha amiga Ilza? É a única coisa que está faltando aí. E aí, minha amiga Garrolice diz aqui, de novo a Prefeitura de Rio Bonito envolvida em algo contra o povo. Cadê os representantes do povo escolhidos pelo povo, né? Você matou a charada, Garrolice. Foram escolhidos pelo povo. Se o povo não soube escolher, agora está colhendo o que plantou. É a lei da semeadura. Se a gente semeia alface, vai comer alface. Se nós semeamos sapê e espinho, vamos colher espinho e sapê. Né? Então, é impossível plantar um pé de mamão e ir lá e encontrar uma laranja pendurada. Só se alguém amarrou a laranja lá, né? Então, é a lei da semeadura. Nós viemos votando equivocadamente nos últimos anos, nas últimas décadas. O resultado é esse. É um sofrimento generalizado em nossa cidade. E ainda sobre a questão aqui da Via Lagos, minha amiga Garrolice, muito espirituosa, pergunta o que será que levou a noiva em 99? Essa é uma grande pergunta, né? Nós temos uma série de informações aí, né, Garrolice, que você já deve ter ouvido, de que a rapaziada da prefeitura recebeu aí alguns presentes de Natal. O contrato entre prefeitura e Via Lagos, com a mediação do Poder Judiciário, foi assinado, como você viu na reportagem que eu coloquei, em 2 de dezembro de 99, e como era ali em cima do Natal praticamente, parece que nós tivemos algumas pessoas recebendo alguns presentes, né? Recebendo alguns presentes de Natal e presentes bem consideráveis, né? Bem polpudos, né? Essa é a razão. E eu acho que esses presentes, Garrolice, seguem sendo distribuídos até hoje, porque a noiva em questão lá em 99 deixou a prefeitura em 2004, sentou na cadeira de prefeito um noivo entre 2005 e 2012, nada fez em relação a isso. A noiva voltou entre 2013 e 2016, nenhuma providência, e o noivo retornou, está sentado na cadeira aí, também nada fez. Né? Então, parece que esses noivos estão sendo recebendo aí uma mesada até hoje, né? Recebendo presentes até hoje, pelo menos é o que nos parece, né? É o que tudo indica. Seguindo aqui com o nosso papo, um abraço aqui para o meu amigo Francisco Vilela. Grande abraço ao Francisco Vilela, que comanda o sindicato aí no Rio de Janeiro dos agentes comunitários de saúde. E ele sempre passa por aqui nos dando seu abraço. Silvana Souza me cumprimentando aqui pelo trabalho. Eu que agradeço vocês, Silvana, pela audiência, pelo carinho, pela participação sempre. Um beijo no seu coração. Muito obrigado aí pela audiência dos amigos que aí vão sempre, estão sempre nos prestigiando. Minha gente, deixa eu destacar ainda para você que está ligado aqui no nosso programa Flávio Azevedo, já que nós estamos falando de estrada, e falando em estrada estadual, vi uma foto aqui que chamou a minha atenção e quero compartilhar com você essa informação, né?
E aí eu falei mais cedo aqui nos nossos canais que nós... falei mais cedo aqui nos nossos canais que nós estamos... escrevi mais cedo, estamos com um problema na nossa representatividade política. E acho que a falta de interesse também domina as ações, né? Segue a saga e vamos que vamos, diz aqui a Garrulice. Pois é, é vamos que vamos, é cada vez melhor, e quem vai que vai, para a ponte que partiu, né? E cada vez melhor para a porcaria, Garrulice, é a população de Rio Bonito, porque esses dois bananas que comandam a nossa cidade, ninguém merece mais, né? Eu chamo carinhosamente de pangaré. Mas aí, por falar em pangaré, a falta de representatividade segue sendo um problema em Rio Bonito. Segundo reportagem do jornal O Dia, anotem essa aí, já que nós estamos falando de estrada e dos instrumentos de controle desses serviços. Segundo reportagem do jornal O Dia, publicada ontem, o Departamento de Estradas de Rodagem, o DER, assinou 8 convênios de cooperação técnica essa semana com os municípios de Natividade, Piraí, Macuco, Cantagalo, Arraial do Cabo, São Pedro da Aldeia, Valença e São Fidélis. Vinculado à vice-governadoria do Estado, o órgão realizou o acordo visando a melhoria da infraestrutura das rodovias dos municípios e do Estado em geral. A reportagem acrescenta que, até o momento, o departamento já celebrou 59 parcerias com vários municípios. Entre eles, eu vou citar dos 59, os mais próximos: Tanguá, Magé, Casimiro de Abreu, São Gonçalo e Cachoeiras de Macacu. Mas tem lá também Búzios, Cabo Frio. São 59 municípios homenageados com essa parceria entre municípios e o governo do Estado. Enquanto isso, a RJ-55, estrada que liga Boa Esperança à Nova Cidade, aqui em Rio Bonito, onde um pontilhão foi arrastado pela força das águas de uma cabeça d'água em 29 de fevereiro de 2016, segue ignorada. Eu acho que os amigos vão se lembrar desse fato que aconteceu, né? A RJ-55, para quem não sabe, a estrada que liga Boa Esperança à Nova Cidade e que sai no Rio Vermelho, passando pelo Mato Frio, lá pelo Antigo Lixão, passa ali pelo sítio de recuperação de dependentes químicos da Igreja Católica, o Recanto Santa Terezinha do Menino Jesus. Aquela estrada ali, minha gente, é estadual. É igual a RJ-124, a Via Lagos. É uma estrada estadual. É a RJ-55. Antigamente íamos para Boa Esperança por ali. Não existia Via Lagos, né? Não existia RJ-124. Aquela estrada é estadual. E a recuperação daquele pontilhão que foi elevado pelas águas em 29, foi ano bissexto. Foi ano bissexto, de uma chuvarada danada, alagou o Parque Andréia, destruiu parte lá de propriedades em Rio Mole. Os amigos vão lembrar disso. Foi 29 de fevereiro de 2016. E essa cabeça d'água levou o pontilhão ali da RJ-55, a estrada que liga Boa Esperança à Nova Cidade. Lá se vão, minha gente. Próximo mês de fevereiro vai fazer 4 anos. Então, já que estamos tratando de estrada estadual, eu aproveito a oportunidade para deixar essa sugestão ao deputado estadual Anderson Alexandre. Alô, deputado Anderson Alexandre, ex-prefeito de Silva Jardim, morador de Rio Bonito, que tem figurado nas mídias sociais com o discurso de que é representante da nossa cidade junto ao governo do Estado. Alô, deputado, que tal aproveitar o momento de sensibilidade aí do presidente do DER, o senhor Uruan Sintra de Andrade, a respeito do assunto, para cobrar essa melhoria para Rio Bonito? Seria de grande valia para os moradores do segundo distrito, sobretudo para os meus amigos de Nova Cidade, que quando tem uma chuva mais forte, ficam sem ter como passar por
aquela biela que fizeram por dentro de um terreno ali próximo, né? E ao prefeito Pangaré, eu sugiro que use a estratégia, a ousadia e os amigos influentes que tornaram possível sua candidatura à Prefeitura de Rio Bonito em 2016. Então vale lembrar, para quem não sabe, para quem não lembra, que em 2016 o prefeito Mandiocão estava com contas rejeitadas pelo Tribunal de Contas. A Câmara Municipal, lá em 2013, acompanhou um parecer contrário às contas do prefeito, acompanhou o parecer do Tribunal de Contas, rejeitando também as contas do prefeito. O prefeito botou a faca no dente, chamou os amigos, usou de influência, né, e moveu céus e terra para poder, através de... Depois, né, conseguiu, através de uma canetada picareta numa madrugada do desembargador Ciro Darlan, disputar aquela eleição. Então, um judiciário picareta com eleitores estrábicos deram a vitória ao prefeito Mandiocão, que estava inelegível, não podia participar daquele pleito, mas participou. E o judiciário permitiu que ele participasse, apesar das contas rejeitadas, tiveram o descalabro de cancelar um ato da sessão legislativa de 29 de novembro de 2013, né, da Câmara Municipal de Rio Bonito, e o prefeito ficou ficha limpa, pôde participar, e até hoje está sentadinho numa liminar que nunca cai. Cabo Frio o prefeito ganhou com liminar, Iguaba o prefeito ganhou com liminar, vários municípios do Rio de Janeiro o prefeito ganhou com liminar, caíram e já tem outro governando. Aqui em Rio Bonito a desgraça da liminar não cai nem por reza braba, é impressionante. Mas, além da picaretagem do Poder Judiciário, né, permitida através de boa relação, amigos, etc., etc., ainda tem o povo estrábico, que votou nesse Pangaré que está aí. Né? O povo também foi responsável. O cara teve aí cerca de 15 mil votos. 15 mil votos, ele não tem 15 mil títulos de eleitor guardado em casa. Teve 15 mil pessoas que votaram nele. Lamento, então, pessoal. Né? Culpa de quem votou. Eu estou com as minhas mãos limpas nesse negócio aí, que eu não fiz parte disso. Então, prefeito Mandiocão, que tal utilizar esse empenho, que tal utilizar essa influência que o senhor teve para poder viabilizar sua campanha em 2016 para conseguir resolver o problema do Pontilhão? O cara lá do DER está fazendo contrato aí, convênio com todo mundo, né? Entre eles o prefeito Valber. Tem até uma foto do prefeito Valber aí tratando dessa questão. Deixa eu ver se eu encontro aqui, minha gente. A foto do prefeito Valber. Peraí. Onde que eu guardei essa foto aqui? Do prefeito Valber e... Ah, tá aqui, olha. Tem aqui uma foto do prefeito Valber de Tanguá com o presidente o presidente do DER, né? Peraí um pouquinho que esbarrou aqui a minha mão no... Opa, deixa eu acertar aqui. Eita, que beleza, hein, rapaz? Vamos lá. Agora sim, minha mão esbarrou aqui na parada e... Show de bola! Então, minha gente... Opa, aí, vamos lá. Então, pessoal, tem até aqui uma foto do prefeito Valber. Cadê? Eu vou mostrar aqui para você. Está aqui o prefeito Valber, de Tanguá, com o presidente do DER. E aí uma história de um contrato aí, de um convênio, que foi celebrado entre o prefeito de Tanguá e o DER para uma estrada vicinal ali que liga ali Riachão, Muriqui, que sai lá em Itaboraí, alguma coisa dessa. Esse é o benefício que será oferecido, né? Está aí o prefeito Valber, né? Tem foto com vários prefeitos. Eu só não vi foto, gente, do prefeito de Rio Bonito. Se eu não vi, não. Né? Então, eu, no texto que eu preparei aqui, na questão que eu escrevi aqui, eu até sugeri aqui ao prefeito de Tanguá, Valber Carvalho, né, que nós vimos aí na foto assinando lá o convênio com o DER. Né? Alô, prefeito Valber, na sua próxima ida ao DER,
por favor, dê uma carona ao seu vizinho mandiocão, né? Ah, é, leva ele com você, aquele que eu carinhosamente chamo de pangaré. Pessoal, pelo amor de Deus, não é possível que no mandato de 4 anos o sujeito não consiga que o governo do estado recupere um pontilhão, cara. A estrada é estadual. A estrada que liga Boa Esperança à Nova Cidade é estadual. Essa atribuição não é do prefeito. Ele tem que ir lá bater na porta do cara pedindo essa melhoria. Nós estamos falando de um pontilhão. Não é para construir a ponte Rio-Niterói, não. É um pontilhão. Caiu lá em 2016, no governo da dona Solange, pangaré também. O mandiocão já está aí, vai completar o 3º ano de mandato e nada. Pelo amor de Deus, né? Bom, e aí, em relação a esse assunto, né? Eu fiz essa postagem mais cedo hoje no Facebook. Aí eu fui marcado aqui, quero até aproveitar a oportunidade para poder... para poder noticiar para você que está ligado aí no nosso programa, fui marcado aqui por uma pessoa, né? Falando sobre o deputado Lorival Gomes, né? O Lorival Gomes, que é da... Lorival Gomes, meus amigos, é deputado federal, foi eleito aqui pela nossa região. E aí tem aqui uma postagem do deputado Lorival no Instagram falando sobre esse assunto da ponte de Nova Cidade. Né? Eu vou até mostrar aqui para você que está ligado no programa Flávio Azevedo. Olha aí, ó, lá no Instagram do deputado federal Lorival Gomes. Né? Diz o texto assim: é com imenso prazer que venho informar a todos os moradores da minha querida Rio Bonito, mais precisamente dos bairros de Nova Cidade e Boa Esperança, que consegui trazer a tão sonhada obra de reconstrução da ponte que liga os dois bairros. Né? Estou trabalhando para a população do Rio de Janeiro e mais ainda para, cadê aqui? Para quem necessita do poder público, pois o trabalho do político é atender a quem realmente precisa e a população de Rio Bonito está necessitando dessa ponte. Obrigado por tudo, Rio Bonito. E os meus amigos de Boa Esperança e Nova Cidade podem contar comigo que vou continuar trabalhando para todos vocês. Um grande abraço. É um texto aqui escrito em primeira pessoa, aí no Instagram do deputado federal Lorival Gomes, né? Então, pessoal, boa notícia! Que legal, é o Lorival Gomes conseguiu aí uma emenda, né? Conseguiu aí uma emenda para poder trazer para Rio Bonito recursos da ordem aí de R$800 mil, segundo postagem aqui, para reconstruir lá a ponte que liga Boa Esperança à Nova Cidade. Ele disse que já trouxe, sinceramente, isso precisa ser um pouco mais analisado. Mas está lá no Instagram do deputado federal Lorival Gomes. Minha gente, eu estou aqui numa torcida muito grande. Estou aqui numa torcida muito grande para que, ao cair nos cofres da prefeitura, o prefeito Mandiocão realmente faça essa obra e não desvie a grana para outro fim. E eu desvio o que eu estou falando aqui, não é levar o dinheiro para casa, é fazer outra coisa com o dinheiro. Por exemplo, Rio Bonito está devolvendo R$ 834 mil que deveriam ser utilizados no programa Esporte e Lazer da Cidade, o PELC. Rio Bonito está devolvendo ao governo federal, ao Ministério dos Esportes, né, R$ 834 mil, que essa grana era para pagar salário dos oficineiros e comprar material de consumo, equipamentos, rede, bola, instrumento musical, para os oficineiros ensinar esporte, lazer aí para as pessoas. O prefeito Mandiocão queria utilizar essa grana para reformar as quadras de esporte da cidade. Não pode. A verba só pode pagar salário e comprar insumos e equipamentos. E aí, ele não teve interesse, deixou o dinheiro lá no canto e agora está devolvendo para o governo federal. Que coisa interessante, né? Não utilizou, porque não é aquilo que ele queria. Por isso que eu chamo de pangaré. Então, eu fico muito preocupado com esses 800 mil aí que o Lorival Gomes, deputado federal,
está dizendo que está trazendo para a Ponte Nova Cidade, e o prefeito pegar essa grana e fazer uma outra coisa com ela, e não recuperar a ponte lá, porque ele é desses. Ele é desses. Eu lembro que o Anderson Caldeira, um abraço aí para o meu amigo Anderson Caldeira, que conseguiu aí via o senador, aquele senador da Igreja Universal, que eu esqueci o nome dele agora, gente. Desculpa, eu esqueci o nome do senador da Igreja Universal, que ficou como suplente do Crivella, quando o Crivella se tornou prefeito do Rio de Janeiro. Se não me engano, é alguma coisa Lopes, né? Jorge Lopes, ou alguma coisa Lopes, se não me engano, o senador suplente do Crivella, que Anderson Caldeira fez um contato com ele e conseguiu que ele fizesse uma emenda para Rio Bonito, e que seria direcionada a uma revitalização da área de lazer do bairro Jacuba. Eu até recebi Caldeira aqui no programa para falar sobre isso. E quando a grana chegou, o prefeito ignorou a origem e o destino daquela verba, a obra para onde ia, e desviou o recurso para Boqueirão, para recuperar o campo de futebol, a área de lazer lá do Boqueirão, atendendo inclusive um pedido do vereador Claudinho, do Bumbum Lanches, né? Mas a verba inicialmente era para fazer a área de lazer da Jacuba. O Caldeira negociou isso aí junto com o senador e tal. Caldeira não é vereador, não é nada, mas ele conseguiu isso, pessoal, né? O pessoal aí diz que Caldeira é maluco, não sei o que, essa coisa toda. Beleza, pode ser, mas ele conseguiu, juntamente aí com o contato que ele fez com o senador lá da Igreja Universal, do PRB, ele conseguiu esse benefício para Rio Bonito. E o prefeito simplesmente ainda não executou a melhoria, porque ele está tentando encaixar essa melhoria, em vez de fazer na Jacuba, como era originalmente para onde estava destinada a emenda, o prefeito está fazendo uma ginástica danada para levar essa obra para o Boqueirão, para fazer o vereador Claudinho não tem nada com isso. O vereador Claudinho simplesmente fez o pedido na condição de vereador e fez indicação de melhorias lá da área de lazer do Boqueirão, que inclusive é o bairro onde ele mora, né? O vereador não tem nada com isso. Ele fez o pedido dele e está correndo atrás das melhorias lá para o bairro dele. Caldeira fez o pedido para Jacuba. O prefeito, que tinha que ser menos pangaré e executar a obra lá para o bairro onde originalmente ela foi indicada. E aí, como desvia o local, precisa fazer toda uma tramitação, aí gera uma burocracia desgraçada. Se tivesse começado a fazer à época, isso foi em 2017, gente. O Caldeira ainda estava participando do governo, ainda era do governo, ainda estava ao lado, caminhando junto com o Mandiocão, quando ele conseguiu isso. Já estamos em 2019. A obra não saiu nem no Boqueirão, nem na Jacuba. Então, eu estou contando essa história aqui. Alô, assessoria do Lorival Gomes, avisa aí ao Lorival que o Mandiocão tem mania de desviar recursos. E aí eu estou dizendo o seguinte, não é para levar para casa, não. Ele desvia ali dentro da máquina pública, fazendo de acordo com o seu bel prazer. E eu dei dois exemplos aqui. O PELC, que ele não utilizou, porque não teve interesse em gastar aquela grana pagando oficineiros e comprando material, que ele queria reformar a quadra. Então, já que não podia reformar a quadra, larga essa porra aí. É assim que o pangaré pensa. A grana que o Caldeira conseguiu para fazer a área de lazer da Jacuba, ele desviou lá para o Boqueirão. Até agora não fez nenhuma coisa nem outra. Então, eu fico aqui com os meus botões pensando que se a grana da ponte lá de Nova Cidade chegar por aqui, está arriscado o prefeito querer fazer uma outra coisa, uma ponte em outro lugar, construir um Cristo Redentor lá no alto da Pedra Oca, ali no segundo distrito. É capaz. Então, alô, deputado federal Lorival Gomes, fica de olho no pangaré, porque ele é danado. Ele é danado. Bom, seguindo em frente aqui com o nosso papo, né, um abraço aos amigos que estão nos acompanhando. Me permitam, minha gente, ir novamente aqui no intervalinho comercial e volto já com o nosso programa Flávio Azevedo e as nossas notícias aqui para você que está sempre ligado na nossa programação. Vamos lá, minha gente, vamos em frente. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência sempre. Um beijo no seu coração. Mas vamos aqui
no intervalinho, que a gente precisa salvar aqui o leite das crianças, e a gente volta já com o nosso programa Flávio Azevedo. Vamos lá, minha gente! Conceito em beleza e saúde, confiança dos clientes e compromisso de usar apenas produtos originais. Essas são algumas das características que fazem a farmácia de manipulação natural da terra liderar o setor na região. Para sua facilidade, você pode fazer o seu pedido por WhatsApp, DDD21 e o telefone 97990-9353. Fotografe a receita, envie pelo WhatsApp e receba seu medicamento em domicílio e em toda a região, em todo o Brasil. Em Rio Bonito, a Natural da Terra está localizada na Avenida Castelo Branco, número 66, loja 103, no Comercial Center Rio Bonito, em frente ao Banco Itaú. Telefone 2734-2883. Já em Itaboraí, a Natural da Terra está localizada na Rua Fidelis Alves, número 44, ao lado da Caixa Econômica Federal. Telefone 2635-3190. Venha para o Terefrutas você também. Legumes, hortaliças e frutas sempre fresquinhas e da melhor procedência. Laticínios, mercearia e muito mais. Terefrutas de Rio Bonito. Preço com qualidade. Corre pra cá. Terefrutas de Rio Bonito. Rua 15 de novembro, 226 a 228, no centro da cidade. Gravado na Serra do Sambê, em 6 alqueires de Mata Atlântica Preservada, o Instituto Flor do Amanhecer oferece atividades de recuperação e regenerativa, spa terapêutico, psicoterapia, ionização, fisioterapia, biorressonância, banhos terapêuticos, cromoterapia, massagem terapêutica, drenagem linfática, diagnóstico pela íris, terapias Ayurveda, auriculoterapia, medicina chinesa, homeopatia, meditação, quiliangrafia, cursos de Enneagrama, Constelação Familiar e Autoscopia. Tudo isso e muito mais você encontra no Instituto Flor do Amanhecer. Natureza exuberante, cachoeira, água potável, produtos orgânicos e livres de agrotóxicos, chalés, área de camping. O Instituto Flor do Amanhecer também tem para você. Localizado na Rua Nilda Rangel de Carvalho, número 700, na Bela Vista, em Rio Bonito. O local é excelente para receber grupos, igrejas e empresas. Agende uma visita pelo telefone 3634-7766. Instituto Flor do Amanhecer. Meu nome é Rafael e meu pai foi morto na porta de casa. Fui condenado a viver com a dor de ver o assassino andando pelas ruas. Quando a lei não é rigorosa, quem é punida é a vítima. É por isso que o governo federal está propondo medidas que garantam que o criminoso cumpra sua pena logo após a condenação pelo tribunal do júri. É hora de ter um sistema mais ágil para combater os crimes violentos, o crime organizado e a corrupção. Pacote anticrime. A lei tem que estar acima da impunidade. Bom dia. Foi aqui que pediram gás? Foi. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Em Rio Bonito, entrega de gás rápida e eficiente é com a Baeta Gás. Por lá, a prioridade é o bom atendimento e a satisfação do cliente. Ligue 3634-1048, 998-720267 e 969-105902. Veja a diferença. Ligue e torne-se cliente da melhor. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Ligou, pediu, entregou. Baeta Gás. Na Praça Doutor Astério Alves de Mendonça, no centro de Rio Bonito, o trailer do Amarelinho oferece os melhores caldos da cidade. Por lá, o cliente também encontra hambúrguer, misto quente, refrigerantes e o tradicional suco da fruta. Pela Égua, vaca atolada, caldo verde, mocotó, angu baiana, estrogonofe, dobradinha, são alguns dos caldos mais pedidos da casa.
O cardápio do Amarelinho também oferece guando, caldo de alho poró, inhame com camarão, aipim com carne seca e o tradicional bom atendimento. Sabor e qualidade são marcas do trailer do Amarelinho. Por ano, são diagnosticados 69 mil novos casos de câncer de próstata. Descoberta precocemente, a doença tem 90% de chance de cura. Ajude a mudar essa estatística. Compartilhe a informação de que cuidar da saúde também é coisa de homem. Mês Mundial de Combate ao Câncer de Próstata. Novembro Azul. Conforto, confiança, qualidade e atendimento diferenciado é o que você precisa e encontra na Clínica Vivermed. Profissionais especializados: dentistas, alergista, imunologista, angiologista, cardiologista, clínica médica, nutricionista, dermatologista, pediatra, neurologista, psiquiatra, oncologista, ortopedista, otorrinolaringologista, psicanálise, psicologia, psiquiatra e muito mais. Equipamentos de ponta. Vivermed é viver com saúde e a certeza de preços muito especiais para pacientes particulares e associados ao Plano Assistencial Viva. Agende um horário: 2734-0613 e 2734-0861. A Vivermed está localizada na Rua João Carmo, 206, no centro de Rio Bonito, em frente ao Hospital Darcy Vargas. Expediente de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas. Conheça e visite a Clínica Vivermed. Pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel, vá a uma imobiliária que transmita credibilidade e ofereça serviços de excelência. GEM Imóveis, sua imobiliária de confiança. Avaliação justa e precisa. Não perca tempo. Você encontra a GEM Imóveis na Rua da Conceição, número 93, no centro de Rio Bonito. Telefone 2734-1077. Com licença, por favor e obrigado. Você acredita que tem gente adulta que não aprendeu essas palavras até hoje? Às vezes, eu não entendo o mundo dos adultos. Eles são grandes, falam palavras difíceis sobre um monte de coisas. Ciência, política, espaço sideral. Mas com licença, por favor e obrigado, eles não falam. Mas sabe de uma coisa que eu descobri? Essas palavras são mágicas. Duvida? Então, olha só. Sempre que falo uma dessas palavras, alguém sorri. É meio automático, sabe? É só falar e puff, tá lá. Um sorriso pra coleção. Acho que tô batendo o recorde nacional de sorrisos. Tô anotando no caderninho e tudo. A tia Carla me deu os parabéns e disse que sou muito educada. Rumo ao recorde mundial! Eu no Mundo, uma campanha do Lona na Lua, Associação do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro e InterTV. A tradicional farmácia Dois Irmãos agora é Drogarias Viva Mais. Localizada na Rua Getúlio Vargas, número 130, no centro de Rio Bonito, em frente à Secretaria Municipal de Saúde. Nas Drogarias Viva Mais, você encontra medicamentos com os melhores preços. No setor de perfumaria e correlatos, as melhores opções estão sempre à sua disposição. Preços imbatíveis e a grande marca da casa. Excelência no atendimento. Visite a Drogarias Viva Mais. Telefone 2734-1656. Beleza, minha gente. Programa Flávio Azevedo, Rádio Jornal 1340M, Leste Fluminense. Um abraço grande para os amigos que estão sempre nos prestigiando, ligados aqui na nossa... na nossa programação. Muito obrigado mesmo pelo carinho dos amigos que estão sempre aí nos prestigiando, né, ligados aí conosco. Abraço grande, minha gente. E nós vamos aqui aproveitar a oportunidade e vamos aqui finalizando, minha gente, já o nosso programa, né? São agora 5 horas e 6 minutinhos. Eu quero agradecer muito você que esteve nos prestigiando até aqui.
Um beijo grande no seu coração. Papai do céu abençoe muito os amigos aí que estão sempre ligados no programa Flávio Azevedo. E a gente vai encerrando por aqui o nosso trabalho. Um bom fim de semana, um bom restante de feriado. E segunda-feira a gente volta às 14h, né? Um abraço grande aí para você. Segunda-feira a gente volta às 14h com mais um programa Flávio Azevedo aqui pela Rádio Jornal 1340M Leste Fluminense. Valeu, minha gente, um abraço grande. Papai do céu abençoe muito cada um de vocês que está aí nos acompanhando. Valeu!